Muito boa noite a todos, vereadores, também público presente, pessoas que nos assistem pela Rádio FEMA, também pela TV Câmara, canal digital 61.3 e também pela TV a cabo, canal 7. Muito boa noite a todos. Com a graça de Deus, nós vamos iniciar o trabalho da sessão na Câmara Municipal de Assis. Vamos pedir para o vereador Alcides Coelho ler o trecho bíblico e também a oração do Pai Nosso. Vamos todos colocar em pé. Boa noite a todos, que todos tenham uma noite profícua em seus trabalhos. Trecho bíblico. Queridos irmãos, nunca se esqueça de que cada um deve estar pronto para ouvir, mas demorar para falar e ficar irado, pois a ira humana não produz a justiça de Deus. Portanto, livre-se de toda impureza e da maldade, tanto interior quanto exterior, e alegre-se humildemente com as palavras maravilhosas que foi implantada em vocês, pois ela é capaz de nos salvar a vida que se desenvolve em nossos corações. Tiago 1, versículo 19 a 21. Convido a todos para a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Bom trabalho a todos. Determino ao primeiro secretário para proceder à chamada dos senhores vereadores. Adriano Romaioli Pires. Presente, Assis merece mais. Alcides Coelho. Presente, não a corrupção, o Brasil merece mais. Alexandre Vêncio. Presente, juntos somos fortes, lutar vale a pena. Arlindo Alves de Souza. Presente, unidos somos fortes. Bento Carlos de Oliveira. Presente o ser humano em primeiro lugar. Claudecir Rodrigues Martins. Presente, juntos somos fortes. Cristiano Santilli. Presente, Assis merece mais. Edson de Souza. Presente o ser humano em primeiro lugar. Eduardo de Camargo Neto. João da Silva Filho. Presente a força das novas ideias. José Luiz Garcia. Presente, a luta continua. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli presente. Reinaldo Farto Nunes. Presente, a luta continua. Tiago Hernandes de Souza Lima. Professor Tiago Hernandes presente, juntos somos fortes. Valmir Dionísio. Presente, o ser humano em primeiro lugar. Queremos justificar a ausência do vereador Camarguinho, devido ao problema de saúde. Ele vai estar trazendo também o atestado até a secretaria dessa Câmara. Em votação, a ata número 1 da primeira sessão ordinária, realizada no dia 1º de fevereiro de 2016. Aos vereadores que forem favoráveis à aprovação da ata número 01, permaneçam como estão, e aos que forem contrário, que se manifestem. Aprovada a ata número 1 da sessão ordinária, realizada no dia 1º de fevereiro de 2016, por unanimidade. Determino ao primeiro secretário a leitura da matéria do expediente diversos, as moções, indicações e requerimentos apresentados, em cumprimento aos princípios constitucionais da publicidade e transparência dos atos públicos, estão postados no site e no mural da Câmara Municipal para a ciência dos cidadãos, conforme o parágrafo 1º do artigo 137 do Regimento Interno, sendo somente lidas as que entrarem em regime de urgência. Consulto aos senhores vereadores se existe requerimento e moções em regime de urgência. Sim, senhor presidente. Reinaldo Nunes, Gordinho.
Questão de ordem. Acho que está desligado o seu microfone. A questão de ordem, Alcides Coelho. Gostaria que, no momento oportuno, fosse apresentada uma moção de pesar pelo falecimento de José Carlos Cunha, que foi enterrado neste final de semana. Pessoa muito tradicional aqui da nossa cidade. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Eu gostaria, se houver possibilidade, eu gostaria também de assinar. Foi amigo de infância. PSD. Questão de ordem. Questão de ordem, Reinaldo Nunes. Também, data oportuna, seguindo a recente portaria, gostaria que fosse providenciada moção de profundo pesar pelo falecimento do Geusmar Schwartz, conhecido como Nino Cabeleireiro, e ao pastor Zé Maria, ambos sepultados nesta quarta-feira. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado. Também quero assinar também do pastor José Maria Oliveira, que foi pastor na Igreja Assembleia de Deus, e ele também foi sepultado hoje. A nossa secretária também estarão anotando os pedidos dos nossos vereadores. Leitura do expediente da segunda sessão ordinária, dia 10 de fevereiro de 2016. Resposta do requerimento número 960/2015, do vereador Reinaldo Farto Nunes. Departamento Legislativo da Câmara Municipal de Assis, 10 de fevereiro de 2016. No expediente, somente a resposta de um requerimento do vereador Reinaldo Farto Nunes. Leitura dos requerimentos apresentados em regime de urgência na segunda sessão ordinária, em 10 de fevereiro de 2016. Requerimento 87/16 do vereador Bento Carlos de Oliveira, que requer informações quanto à possibilidade de execução de obras de melhorias em toda a extensão da rua Líbero Bardaró, no complexo Prudenciana. Requerimento 88/2016 do vereador Bento Carlos de Oliveira, requer informações do Poder Executivo quanto à possibilidade de execução de obras de melhorias em toda a extensão da rua 19 de Setembro, no complexo Prudenciana. Requerimento 89/16, Bento Carlos de Oliveira, informações do Poder Executivo quanto à possibilidade de obras de melhoria em toda a extensão da rua Maria de Lourdes Nascimento, no complexo Prudenciana. Requerimento 90/16, vereador Bentinho, informações do Poder Executivo quanto à possibilidade de execução de obras de melhorias na confluência da rua Andirá com a vereador Davi Passarinho, no complexo Prudenciana. Requerimento 91/16, vereador Claudecir Rodrigues Martins, requer informações do Poder Executivo com relação ao novo contrato da Secretaria Municipal da Saúde com a retaguarda médica na Santa Casa de Misericórdia de Assis. Requerimento 92/2016, vereador Cristiano Santilli, requer informações do Poder Executivo sobre a água tratada, tratamento de esgoto, pavimentação asfáltica e coleta de lixo em nosso município. Requerimento 93/16, vereador Claudecir Rodrigues Martins, requer informações do Poder Executivo sobre a possibilidade de criação de espaço para a prática de empinar pipas. Requerimento do vereador Reinaldo Farto Nunes, que número 94/16, que requer informações sobre vagas de creche em período integral para o ano de 2016. Registro de moções em regimes de urgência. Moção de aplausos à Escola de Samba Unidos da Vila Operária pelo desfile de carnaval 2016, realizada com recursos próprios. Moção de aplausos do vereador Reinaldo Farto Nunes. Indicações apresentadas em regime de urgência na segunda sessão ordinária em 10 de fevereiro de 2016. Indicação 7/2016, Valmir Dionísio. Solicita a execução de limpeza e manutenção de uma área pública situada na rua Uraci da Silveira Lobo, bem como instalar placas orientativas de proibição de jogar lixo. Indicação 08/16, vereador Valmir Dionísio, solicita a execução de limpeza
de lixo depositado de frente à residência na Rua Bonfim, número 200, esquina com a Rua Circular, na Vila Progresso. Lido, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Adriano. Que no momento oportuno consultasse o plenário para discussão em bloco dos requerimentos pelo tempo de 5 minutos. Consultasse o plenário, por favor. Consulto dos 9 vereadores, a possibilidade, o pedido do vereador Adriano, em que os requerimentos e moções sejam discutidos em bloco por 5 minutos. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, antes vereador. Antes de iniciar a discussão dos requerimentos e moções, eu gostaria que Vossa Excelência pedisse ao primeiro secretário para ler o resumo de um ofício que eu recebi da prefeitura. Tá, o seu pedido é regimental, então pode entregar aqui para o primeiro secretário. Enquanto está passando o pedido ali, é colocado em discussão os requerimentos de regime de urgências e também os requerimentos e moções que foram feitos pelos vereadores no tempo de 5 minutos. Os favoráveis permaneçam como estão. E os contrários se manifestem. Pela ordem, senhor presidente. Foi aprovado. Eu vou ler o ofício, então, por solicitação do vereador Arlindo Alves de Souza, o ofício número 12, em resposta ao ofício 118/2016, referente parcelamento de solo área Coupe. Observada as disposições das legislações estaduais pertinentes, considera-se loteamento a subdivisão de gleba em lotes destinados à edificação, com abertura de novas vias de circulação, de logradouros públicos ou prolongamento, modificação ou ampliação das vias existentes. Se a subdivisão da gleba em lotes aproveitar a malha viária e os equipamentos públicos já existentes, estaremos diante de desmembramento. Já a gleba é a porção de terra que não tenha sido submetida a parcelamento sob a égide da Lei 6.766/79, o que equivale a dizer que estaremos diante de uma gleba se a porção de terra jamais foi loteada ou desmembrada sob a vigência da nova lei. Entretanto, mesmo que não tenha havido parcelamento de solo sob a regulamentação da citada lei, com as alterações posteriores, haverá lote e não gleba, se a porção de terra atenda, quanto à dimensão, os parâmetros da lei municipal e do plano diretor, e, além disso, disponha de infraestrutura básica, assim considerada na exata medida da existência de equipamentos urbanos de escoamento de águas pluviais, iluminação pública, rede de esgoto sanitário e abastecimento de água potável, energia elétrica e domiciliar, além de vias de circulação pavimentadas ou não. Lote é o terreno servido de infraestrutura básica, cujas dimensões atendam aos índices urbanísticos definidos pelo plano diretor ou lei de zoneamento. Atualmente, com a definição de lote trazida pela lei número 9.785/99, entendemos que não há mais falar-se em necessidade de loteamento ou desmembramento para que se verifique um lote. Conclui-se, por conseguinte, que nos termos do projeto de desdobro apresentado pelo contribuinte, os requisitos necessários à sua aprovação foram atendidos, visto que a legislação municipal prevê a área resultante será de no mínimo 125 metros quadrados para lotes decorrentes de loteamentos regularizados até a presente data, e para os demais, a área mínima resultante será de 250 metros. E ainda, a área em questão é composta por 6 lotes da transcrição número 8986 e 9652, pertencente a José Santilli Sobrinho. Desta forma, por estar regularizada até a aprovação da Lei Municipal 2082/81 e Lei Municipal 2094/81, poderá ser desmembrada até 125 metros quadrados.
Colocamos à disposição do novo vereador para qualquer esclarecimento necessário. No ensejo, aproveitamos a oportunidade para renovar nossos protestos de estima e consideração. Assinada por Érica Passarelli, diretora do Departamento de Tributos da Prefeitura Municipal de Assis. Lido, senhor presidente. Coloco em discussão o requerimento e moções feitos pelos novos vereadores. Em discussão. A palavra com o vereador Arlindo. Senhor presidente, em seu nome eu cumprimento os nobres vereadores e a população que nos assiste. Senhor presidente, eu fiz um requerimento, estou preparando um outro também, falarei mais tarde, nos 5 minutos que a gente tem direito do partido. Então, eu estou pedindo para que, se existe a possibilidade de realizar um mutirão de castração de animais, cadelas, gatas, em nossa cidade. E gostaria também, senhor presidente, que a vigilância sanitária realmente faça esse trabalho, porque volta e meia nós estamos pedindo para que dê uma satisfação das gatas e das cachorras que precisa ser castrada em nossa cidade, porque realmente está uma calamidade pública a nossa cidade. E também, senhor presidente, faço uma moção ao senhor Marcos Antônio Monteiro, por sua posse do cargo de segundo secretário da Associação de Amigos de Deficientes Visuais de Assis. Outra também, senhor presidente, faço uma moção de congratulação e aplauso ao doutor Andreguete Coronado Antunes do Amaral, por sua posse do cargo de segunda tesoureira da Associação de Amigos de Deficientes Visuais em nossa cidade, que, por sinal, é a doutora Juliana. Outra moção também que faço, senhor presidente, a senhora Vilma Maria Coronado Antunes, por ter sido reconduzida ao cargo de presidente da Associação de Amigos e Deficientes Visuais da nossa cidade. Também, senhor presidente, faço uma moção de aplauso ao senhor Aldo Trendini Júnior, por sua posse do cargo de primeiro secretário da Associação de Amigos de Deficientes Visuais de Assis e Região. Então, senhor presidente, eram essas minhas considerações. Agradeço. Obrigado. Obrigado, vereador Arlindo. Coloca em discussão os requerimentos e moções dos novos vereadores. Em discussão. Vereador Reinaldo Nunes, português. Presidente, vereador Pastor Edinho, na pessoa de quem cumprimento os demais colegas vereadores dessa casa, funcionários, público presente, aos que nos assistem, inicialmente gostaria de agradecer, juntamente com o vereador José Luiz Garcia, os cumprimentos que recebemos hoje pelos 36 anos de fundação do Partido dos Trabalhadores, partido que, em nossa opinião, ajudou a mudar para melhor esse país e que chega aos 36 anos passando por uma crise de identidade, mas sempre superamos crises como essa e, nesse sentido, 36 anos de existência do partido, agradecer aos que nos cumprimentaram pela data. Presidente, nós estamos apresentando nesta sessão duas proposituras. A primeira delas, com muita alegria e satisfação, apresentando uma moção de congratulações e aplausos à Escola de Samba Unidos da Vila Operária pelo espetáculo cultural que proporcionou no último sábado a nossa população.
mesmo sem recursos públicos, a agremiação promoveu um desfile histórico na Avenida Siqueira Campos, local onde se concentraram milhares de pessoas para assistir essa apresentação. Além da belíssima apresentação feita com recursos próprios, ou seja, sem nenhum centavo de dinheiro público, a escola de samba também demonstrou um alto grau de profissionalismo ao montar uma estrutura com interdição das vias daquele bairro, com a colocação de banheiros químicos disponibilizados à população, e foi necessário, e queremos agradecer aqui publicamente também, o apoio da Polícia Militar pelas viaturas e policiais que para lá foram deslocados para auxiliar na segurança, não apenas dos foliões dos integrantes da escola que desfilaram, mas também da população que lá se concentrou. Além da população, obviamente, a garantia e proteção e segurança do patrimônio, uma vez que nós tivemos lá centenas de veículos e motocicletas estacionadas nas imediações. E não tivemos nenhum registro sequer de furto ou tentativa de furto, graças principalmente à ação desenvolvida pela Polícia Militar, a quem agradecemos. Agradecemos também à Secretaria de Meio Ambiente pela poda de árvores naquela via e também ao Departamento de Trânsito, que destinou placas de trânsito impedido para que pudéssemos interditar aquela via pública. De parabéns à Escola de Samba Unidos da Vila Operária e de parabéns à população que compareceu e pôde ter aí um carnaval bastante familiar, sem nenhum tipo de problema. Além desta moção, senhor presidente, nós estamos requerendo aqui informações da Secretaria Municipal da Educação sobre o número de vagas em creches de período integral. Hoje eu fui procurado por mães de alunas e alunos, mães preocupadas com uma informação de que haverá redução do número de vagas em creches de período integral. Como ainda não temos nenhuma informação oficial a respeito do assunto, nós estamos apresentando um requerimento nessa noite. Não quero acreditar que isso seja verdade, quando, na realidade, se isso acontecer, nós estaríamos na contramão da história, uma vez que sabemos a falta de vagas e não sobram vagas para se reduzir o número de vagas em creche, principalmente em período integral. Mães estas que estão extremamente preocupadas e, em razão disso, apresentamos esse requerimento. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, Reinaldo Nunes, pelo seu requerimento e moções. Continua em discussão as moções e requerimentos dos novos vereadores. Em discussão. Peço a palavra. A palavra com o vereador Cristiano Santilli. E se alguém quiser se inscrever, eu já vou anotando. Senhor presidente. Pela ordem. Gostaria de me inscrever, por favor. Alexandre Cachorrão. Questão de ordem. Há mais alguém? Questão de ordem, senhor presidente. Pela ordem, Bentinho, vereador Bentinho. Depois o Paulinho. Também o vereador Valmir. Pela ordem, presidente. Pela ordem, Tiago. No momento oportuno, eu gostaria de falar com um membro da Comissão de Meio Ambiente. Tá certo. A palavra com o vereador Cristiano Santilli. Senhor presidente, pastor Edinho, seu nome cumprimenta os demais vereadores desta Casa de Leis, funcionários, público, que nos acompanham pelas mídias e que estão aqui neste recinto. Senhor presidente, fiz alguns requerimentos esta noite. Gostaria de começar falando de um deles. Saber da Prefeitura Municipal de Assis da possibilidade e se haverá execução de cobertura de quadra poliesportiva esse ano, já que algumas escolas do município ainda não possuem quadra coberta. É um problema sério, né? Nós começaremos as aulas amanhã e nós sabemos que as atividades de educação física, elas são feitas nas quadras das escolas. Então, você imagina uma criança aí
Logicamente que às vezes nós estamos ainda num tempo de chuvas, pode estar chovendo, tempo nublado, mas quando o sol está de lascar, como nós estamos vendo alguns dias, fica complicado de uma criança, 9, 8, 7 anos, fazer uma atividade física nesse sol escaldante aí. Eu falo com conhecimento próprio, né? Eu trabalho numa escola e eu vejo muitas das crianças da minha escola chegando para tomar água completamente vermelhas. Então, solicitar à prefeitura aí que nos informe se esse ano também haverá a cobertura de alguma quadra poliesportiva. Um outro requerimento que fiz, se existe a possibilidade de destinar uniformes para os estagiários da prefeitura. O que acontece nas repartições onde existem estagiários? Às vezes você chega, vou falar pela escola, você chega lá, você não consegue identificar se a pessoa é um funcionário da escola, se é alguém que está entrando na escola. Então, você não consegue identificar se essa pessoa é um estagiário, a não ser que ela se pronuncie para quem solicitar alguma ajuda. Esse projeto já existe na cidade de Itápolis, eu acho que seria de grande valia para todo o setor público onde encontram estagiários. Seria uma forma a mais da identificação deles, e também para eles, que provavelmente muitos têm um custo aí, talvez elevado da faculdade, e um difícil acesso a recursos, eles seriam beneficiados com isso. Um outro requerimento que fiz, senhor presidente, nessa noite, ele trata um pouco em relação da campanha da fraternidade, que começa hoje pela Igreja Católica, mas que se estenderá, ela será ecumênica no ano de 2016. A Igreja Católica, a Igreja Evangélica Confissão Luterana, no Brasil, a Igreja Episcopal Anglicana, a Igreja Síria Ortodoxa de Antioquia e a Igreja Presbiteriana Unida do Brasil estarão juntos na campanha da fraternidade desse ano, que tem como tema Casa Comum, Nossa Responsabilidade. Então, estou solicitando ao Poder Público se existe 100% de água tratada no município, 100% de esgoto e 100% de coleta de lixo. A campanha ela vai atentar para que o poder público faça a sua parte, mas também é primordial que dentro desses movimentos, dessas instituições religiosas, eles vão trabalhar muito com a questão com os fiéis, né? Porque nós sabemos que o poder público tem a sua parcela e nós temos que cobrar do setor público, mas também nós temos que cobrar de todo cidadão. Então, é uma parceria, né, entre poder público e instituição privada, no caso as igrejas. Eu acho que vem muito a calhar nesse ano a campanha da fraternidade, visto que nós temos muito aí casos de dengue, de Aedes aegypti, e não só em relação a isso, foi feito todo um trabalho para se chegar a esse tema e descobrir que no Brasil 50% dos municípios não tem saneamento básico adequado. Tá? Então, nós queremos saber como que está o nosso município e se houver algo ainda a chegar aos 100%, que a gente possa cobrar aqui, ajudar nessa campanha para que, de repente, a gente possa atingir 100%. Nós não queremos ver, como em outros municípios, aí, a falta daquilo que nós deveríamos ter, porque nós pagamos os nossos impostos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Cristiano, pelo belíssimo trabalho e palavra que você disse. Continua a discussão, as moções e requerimento pelos nobres vereadores. É com a palavra o vereador Alexandre Cajorrão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Claudecer. Recebi nessa noite o Carlos, que é responsável pelo chefe da Endemias, que amanhã está fazendo a limpeza nos bairros, no Portal São Francisco. E depois de amanhã vai estar entrando lá no Colinas também, fazendo aí a busca nas casas, vendo se tem alguém com sintomas. Então, eu acho que tudo um início. E esse início cabe a nós, vereadores, nós, autoridades, prefeito municipal, secretaria, nós, população, a dar aí uma ajuda mesmo a essa equipe que é pequena, esse caminhão que é da Unimed, juntamente com a Unimed, fazendo esse trabalho na nossa cidade. Então, a gente queria que fizesse constantemente, mas a equipe é pequena e está sendo aí
Amanhã estará lá no bairro do Thiago, depois vai passar lá para o Colinas. Então, acho que isso é um trabalho importante que a Secretaria da Saúde está desenvolvendo. Então, a gente fica feliz porque não é fácil, esse Zika está vindo aí, dengue. Então, é só isso que eu queria falar. Até desculpa ter falado aqui, presidente. Imagina, importante informação para a população. Continua agora a palavra com o vereador Alexandre Cachorrão. Senhor presidente, boa noite. Em seu nome, cumprimento os demais colegas, cumprimento os funcionários desta casa, as pessoas que nos acompanham aqui no plenário, nas mais diversos tipos de mídia. Senhor presidente, são vários requerimentos, e alguns até da semana passada, acumulou para hoje, mas com o decorrer das sessões nós vamos discutir um a um. Mas, primeiramente, senhor presidente, eu gostaria de fazer uma alerta aqui de um assunto que está constrangendo a população aqui da Vila Palhares. Não só da Vila Palhares, como também aqui do Jardim Canadá. Estou aqui com o munícipe que veio até esta Casa de Leis, fazendo uma reclamação, a mesma reclamação que muitos aqui me procuram do bairro para reclamar, com relação a Leco, a antiga Leco, que foi uma usina de leite, laticínio, hoje encontra-se um tanto quanto abandonada, servindo de depósito de lixo. Esse é um comércio de produtos aí recolhidos na cidade, descartáveis. O que acontece, senhor presidente, é que com toda a razão que o munícipe vem até esta Casa de Leis, pediu o apoio desta casa, que, como sempre, não se nega a intervir nas questões importantes para o munícipe, e vou fazer um requerimento para a Secretaria da Saúde, justamente que para pedir até o apoio dos demais vereadores, para que se tome uma atitude que os moradores não aguentam mais encontrar em suas residências ratos, baratas, escorpiões, todas à volta aqui da Leco. Outro também local, que é aqui no Jardim Canadá, que existe outro depósito, que constantemente, regularmente, diariamente, pessoas que moram ali, inclusive semana passada, eu estive no gabinete da senhora Denise, secretária de saúde, com moradores do Jardim Canadá, justamente pedindo uma intervenção para que resolva esse problema. Não só lá, mas aqui na Leco também. Então, eu vou fazer um requerimento, vereadores quiserem assinar juntamente, estão aí à disposição para que nós possamos cobrar e dar uma resposta para essa população, permite, moradores aqui ao redor. Permito. Vossa Excelência, coberto de razão, acho que a gente tem alguns locais que deixam nós decepcionados. E um dos locais é essa da antiga Leco. Passei faz um pouco tempo, lógico, mas lá estava com criação de animais, lá galinha, mas não sei o quê. Então, acho que está na hora de... não adianta nada os pequenininhos limpar seus terrenos se deixa o que um local grande daqui lá sem limpeza. Então, pode contar com esse vereador, eu gostaria de assinar também esse requerimento. Peço uma parte, vereador. Tem, lógico. Essa questão do lixo apontado por Vossa Excelência, muito bem colocado, mas é importante deixar claro o seguinte: primeira etapa, notificação, orientação com prazo de correção, prazo curto. Esse prazo não foi cumprido, multa, e multa pesada. Eu moro em um lugar da cidade, que é um bairro novo, com poucas casas ainda, e é comum a maior parte dos lotes ali estarem sem calçados e com mato, que muitas vezes ultrapassa um metro de altura. Tá? Aí você tem invasão de rato, invasão de escorpião, invasão de aranha dentro da casa. Então, se não multar pesado, que ter lote, tenha 1.000 lotes, se o teu dinheiro permitir. Mas cuide, mantenha em condições sanitárias. Obrigado. Obrigado pela parte, senhores vereadores. Dando a sequência também, eu estou fazendo uma indagação para o Poder Executivo com relação à instalação da FATEC em nossa cidade. Anseio local que mais de 20 anos que esta Casa de Leis vem lutando, trabalhando, vereadores que por aqui passaram para a instalação da FATEC no nosso município. Ano passado, nós fizemos, passou por esta Casa de Leis, e nós fizemos a doação de uma área para construir essa moderna unidade da FATEC. Muitos jovens me procuram, muitas pessoas me procuram. Vereador, como que estão os trâmites da vinda para cá? Quando vai começar? Quando terá início? Então, é justamente esse ponto é que eu estou fazendo esse requerimento para o Poder Executivo, para que passe informações para esse vereador. E à medida que passa informação para o vereador, nós passamos para a população, inclusive a resposta do requerimento fica disponível para todos ver no nosso site da Câmara Municipal de Assis, que tem uma transparência espetacular. Então, senhor presidente, faço esse requerimento para o Poder Executivo. A FATEC de nossa cidade, que foi doada a área
por esta Casa de Leis. Quando terá início? Quando que nós vamos assistir aí o início das obras dessa importante unidade da FATEC em nossa cidade? Outro assunto, senhor presidente, que eu quero trazer aqui nesta tribuna, já foi debatido, e sempre é debatido aqui todos os anos, mas é com relação ao mercado modelo municipal, o nosso mercado municipal de nossa cidade. Senhor presidente, só pedir um minuto só para concluir o raciocínio. Mais um minuto para o vereador Alexandre completar suas falas. Obrigado, senhor presidente. E não é de hoje que nós discutimos essa questão. O mercado municipal, que hoje pertence aos blocos internos de todos os particulares, e o município não pode fazer investimento naquele local por ser particular, mas o município pode investir, levando algum órgão público municipal, estadual, federal, no qual tenha convênio, para aquela localidade, para quê? Para gerar fluxo de pessoas. Nós discutimos, juntamente com o Paulo Mattioli também, a possibilidade de levar o poupa-tempo. Paulo discutiu, outros vereadores discutiram, outros deram ideias de outros órgãos, mas, enfim, há tempo ainda. Existem áreas dentro do mercado municipal que pode perfeitamente, um espaço enorme, abrigar aí um departamento municipal, seja ele qual for, para apoiar aí os comerciantes que ali estão, gerando pessoas, dando fôlego para que essas pessoas possam movimentar, incrementar cada vez mais. Obrigado, vereador Alexandre, por cumprir o tempo regimental. Continua ainda em discussão os requerimentos e moções dos novos vereadores, inscrito vereador Bento Carlos, Bentinho. Enquanto o vereador Bento está aproximando a tribuna, nós queremos agradecer àqueles que estão nos assistindo pela TV Câmara Digital 61.3, TV a Cabo, Canal 7, e também pela Rádio FEMA 105,9. O vereador Adriano diz que também já está funcionando o YouTube da Câmara Municipal de Assis. Ao vivo. A palavra com o vereador Bento Carlos. Senhor presidente, componentes da mesa, público presente, colegas vereadores, funcionários desta casa, mídia que nos assiste. Eu venho sempre pedir em prol, em benefício da população. Não posso ser de outra forma. Venho mais uma vez pedir para o senhor Ricardo Pinheiro Santana, excelentíssimo senhor prefeito da cidade de Assis, com a possibilidade de atender o Complexo Prudenciana, que está carente com tantas crateras e buracos. Fomos procurados por diversos moradores de diversas ruas, onde existem locais intransitáveis. Na rua Líbero Badaró, no começo da Avenida Davi Sarinho, ali já não se tem como se passar um veículo. Na rua 19 de Setembro, também não tem como se passar um veículo. É muito grande a exceção do tapa-buracos, que já não há possibilidade de tapa-buraco. Tinha que recapear, mas ameniza o problema. Faça uma operação de tapa-buraco. Na rua Andirá, esquina com a Davi Passarinho, onde ali tem uma canaleta, que faz 3 anos que eu venho cobrando para que seja feita para evacuamento da água, que a água fica água parada naquele local. E também eu quero parabenizar aqui, agora eu quero deixar registrado o parabéns ao secretário do Meio Ambiente, que neste fim de semana ele atendeu 31 escolas municipais com a capinação. Foi terceirizada? Foi terceirizada com um valor desse tamanho. Um amigo meu esteve com a equipe no meu bar no domingo, quando terminou de fazer 31 escolas com a capinação, que ficou todas limpas, essas escolas são municipais. Então, quero agradecer já
antecipadamente ao Fabiano por ter feito esse serviço, que parece-me que o valor é bem pequeno. O Gordinho conhece muito bem a pessoa, era para ele fazer 20, ele acabou fazendo 31 pelo mesmo valor. Então, agradecer. Quando é feito um serviço que atende a população, nós temos que vir aqui e dizer a verdade. Quando é para cobrar, nós temos que cobrar. Quando é feito o serviço, temos que parabenizar. Não é chegar aqui e chutar a mesa e nós somos dono da verdade. Nós não somos dono da verdade. Quem está com a caneta na mão, quem está com o cheque no bolso, quem é o executivo, é o prefeito. É ele que tem o poder. Nós não temos poder. Nós apenas cobramos. E quando a gente vê uma pessoa, igual chegaram lá no meu bar, tudo sujo, ganhando R$ 65,00 por dia para fazer o serviço, que é o Carlinhos da Pax Universal, que pegou a obra para fazer e foi feito na escola. E também gostaria de pedir ao senhor prefeito, quando quer que vai ser inaugurada a estratégia da saúde da família do Complexo Prudenciana, que é na rua Capivari, com a rua José de Santos Silva, já está precisando fazer uma reforma nela. Porque era em setembro essa inauguração, de setembro para outubro, aí ficou para o fim de janeiro. E até agora estamos esperando. É um monumento grande, vai sair aonde paga-se um aluguel da rua José de Santos Silva para esse local onde foi construído 15 salas com dois banheiros de qualidade. Oh, é tão fácil, é só trazer. O que permite tá uma parte, vereador? Uma parte. Vossa Excelência disse em outubro, setembro, outubro? Setembro, outubro do ano passado. 2016. 2015. Não, mas vai ser 2016. Ah, 2016, setembro, outubro de 2016? Por que, ano eleitoral? Parece. Ah, então o senhor está sabendo. Obrigado. É, eu acredito que não, eu acredito que é até em janeiro, o prefeito vai se sensibilizar. Hã? Aliás, até março, vai se sensibilizar e fazer, porque trazer essa população para ser atendida naquele local, onde foi investido R$ 571.800, veio do governo federal R$ 200.000, reais, né, nobre português? Veio R$ 200.000 do governo federal e R$ 371.800 contrapartida da prefeitura. Eu só tenho a agradecer quando é atendido, mas no presente momento... Você dê mais um minuto para o vereador Bentinho concluir as suas falas. Eu quero deixar registrado aqui uma coisa, que o Complexo Prudenciana, com todo respeito, não tem como andar mais. A população passa de carro gritando: ô, vereador, cadê o prefeito? Não vai tapar o buraco da nossa rua? É vergonhoso. Agora, eu sou um vereador sozinho lá. E já começo a ficar desanimado de tanto cobrar. Eu, Paulo Mattioli, foi lá, o sargento Valmir, acho que o Gordinho foi, o Cachorrão foi lá também já. E eu gostaria que o senhor prefeito atendesse essa população. Obrigado. Obrigado, vereador Bento. Continua em discussão as moções e requerimentos dos diversos vereadores. A palavra com o vereador Paulo Mattioli, Paulinho. Boa noite, presidente Pastor Edson de Souza, colegas vereadores, público que nos honra com a presença e nos assistem pelas mídias da TV Câmara da cidade de Assis. Eu gostaria, nesse momento que cabe aqui aos requerimentos, o primeiro deles aqui reforçar a palavra do vereador Bento Carlos de Oliveira, que nesse início de trabalho está se mostrando uma pessoa com muita vontade, com muita determinação, tentando atender os pleitos dos vereadores, que nada mais são do que os pleitos, os pedidos da população. E eu estou me referindo aqui ao
novo secretário do Meio Ambiente, o Fabiano, que também prontamente vem atendendo às solicitações deste vereador no que diz respeito às praças da cidade de Assis, que nós temos ocasiões que até mesmo a Polícia Militar precisou ser chamada, tamanho antro que nós tínhamos naquele local. E confesso aqui também, passo aos colegas vereadores, que nesta primeira oportunidade que precisei usar o 0800 da Polícia Militar do Estado de São Paulo, 0800 não, 190, que fica em Bauru, não foi das melhores surpresas que tive, uma vez que percebi o atendimento da Polícia de Assis é exemplar, mas a demora para se concluir todo o trabalho, eu acredito que os municípios foram prejudicados com essa transferência. Também voltaremos a debater aqui, daqui a pouco, na qualidade de presidente da Comissão do Consumidor, essa frase mencionada pelo vereador Alexandre Cachorrão, Alexandre Vence, com muita sabedoria, da revitalização do mercado modelo municipal, uma vez que nós temos aí algumas ideias voltadas nas áreas de relação de consumo, que nós poderíamos estar utilizando daquele espaço e aproveitando ali o fluxo de pessoas que tem em seu dia a dia. E também estaremos debatendo hoje à noite a pesquisa do preço de combustíveis na cidade de Assis, uma vez que nós recebemos informação de que na cidade de Marília o preço atualmente parece estar bem mais competitivo do que na cidade de Assis. Mas daqui a pouquinho nós vamos falar como presidente da Comissão do Consumidor sobre esses temas. Apresentamos também nesta noite requerimento direcionado ao governador do Estado de São Paulo, o senhor Geraldo Alckmin, na tentativa de sensibilizar o governo do Estado de São Paulo a não mais ser colocado postos de pedágios aqui na região da cidade de Assis, uma vez que num raio de 100 quilômetros, Assis já está sendo aí contemplada a nossa região com no mínimo 4 concessões, 4 unidades de postos de pedágio. E seria realmente um retrocesso para a região a instalação de novas unidades de pedágio aqui nos entornos da cidade de Assis, como cidade sede regional, prejudicando o comércio e, principalmente, também prejudicando o desenvolvimento econômico e social de nossa cidade. Para finalizar, e eu já peço um minuto para complementar minha fala, senhor presidente. Mais um minuto para o vereador. Apresento Paulinho. Essa noite também o requerimento solicitando do Poder Executivo seja encaminhado à Câmara Municipal de Assis todos os empenhos da Prefeitura, da FAC, que é Fundação Assisense de Cultura, e da Autarquia de Esportes, que já foram emitidos, ou seja, já foram empenhados e ainda não foram pagos pela administração. Porque estamos fazendo uma pesquisa jurídica sobre o tema para ver o risco de implicação à lei de responsabilidade fiscal e à lei de licitações públicas no caso de se empenhar um serviço ou a compra de um bem. Ou seja, se você empenha, quer dizer que você tem o dinheiro para pagar. E, ao mesmo tempo que é empenhado, através de informações do próprio prefeito municipal, dezenas, se não centenas, de empresas e prestadores de serviços estão com empenho em mãos, mas não estão conseguindo receber o que de direito pelo serviço prestado ou pelo bem vendido. Isto é muito sério, cabe, inclusive, encaminhamento desses empenhos ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo para verificar o que está acontecendo na cidade de Assis e quais as consequências a serem impostas por esse ato praticado no primeiro momento. Num segundo momento, até mesmo ao Ministério Público do Estado de São Paulo. Obrigado, presidente.
Obrigado, vereador Paulinho. Continua em discussão os requerimentos e moções de diversos vereadores. Agora a palavra com o vereador Valmir Dionísio. Senhor presidente, pastor Edinho, membros da mesa, colegas vereadores, funcionários desta casa, público presente e o público que nos assiste e nos ouve, agora com essa inovação agora do canal pelo YouTube. Nessa fala sobre requerimentos, indicações e moções, eu vou abrir com um requerimento que mais uma vez eu faço, mais uma vez tento sensibilizar o nosso prefeito municipal, a nossa secretária da Educação, no sentido de fornecer uniformes escolares para os alunos das escolas da rede municipal de ensino. No ano de 2014, eu levantei a questão, fiz um requerimento, e a resposta do nosso digno alcaide era que, entre aspas, buscamos ações e recursos próprios, além dos 25%, para que um dia possamos ofertar aos educados o uniforme escolar. Mas, diante da atual situação financeira, não conseguimos, mas faz parte da nossa intenção o fornecimento. Isso em 2014. Em 2015, insisti no assunto, procurado por pais, procurado por pessoas que pediram. A resposta do prefeito de 2015, abre aspas, cumpre nos informar que a mesma se encontra impossibilitada neste atual exercício de oferecer uniforme aos alunos, por não ter dotação orçamentária para tanto. Bem, esse pedido que eu faço é de um aspecto relevante, porque a direção e funcionários das escolas, com as crianças devidamente uniformizadas, detectariam a presença de estranhos dentro da escola. E se a criança estivesse uniformizada fora do domínio da escola, facilmente seria detectado que aquela criança está fora no horário de aula. Outra questão é que cidades de tamanho menor e maior que Assis, por exemplo, Maracaí, Palmital, Tarumã, Marília, Platina, cedem o uniforme, cedem o kit, com seu tênis, suas meias, seu short, sua camiseta, seu agasalho. E sem contar com a questão do bullying. As crianças de menor posse vão com roupas mais surradinhas, as crianças de melhor condição financeira vão com roupa de grife, e aí algumas acabam sofrendo até o bullying. Senhor prefeito, mais uma vez encaminho um requerimento para que seja destinado o uniforme para as nossas crianças da rede municipal. Quanto às indicações, fui procurado, fui até lá e constatei que o nosso poupa-tempo de Assis, aquele que fica ali na saída para Cândido Mota, não tem uma cobertura na sua entrada. E as pessoas que chegam lá um pouquinho antes de abrir, abre às 8 em ponto. Antes das 8, o funcionário não abre. E se está chovendo, as pessoas têm que ficar tomando chuva ali fora. Então, estou solicitando que ou o poupa-tempo ou a prefeitura, que é quem paga o aluguel daquele prédio, para que coloque um toldo, faça uma cobertura para minimizar aí sol e chuva para as pessoas que usam o poupa-tempo. Estou pedindo uma limpeza e manutenção de uma área pública na rua Uracira Silveira Lobo e também na rua Bonfim, na saída ali da rua circular para ingressar na SP-270, as pessoas insistem em jogar lixos, restos de construção, colchão, fogão, tudo quanto é tipo de entulho ali próximo à rua Bonfim, número 200. Então, limpar o local, colocar uma placa novamente, porque a que foi colocada foi vandalizada, fiscalizar e fazer uma orientação para os moradores daquele local para conseguir fazer a manutenção. Dentro das moções, eu apresentei aqui uma moção para a nossa tatuadora Daniela Iartelli. Essa moção já está pronta há um tempo e tive o prazer de verificar que a grande mídia deu ênfase para o que a Dani está fazendo, que é um trabalho com mulheres que venceram o câncer de mama. A Dani está fazendo a reconstituição da auréola, é isso, enfermeira? A auréola da mama, né? E aí, gratuitamente. E aí a autoestima das pessoas que
tem o seu seio retirado e coloca uma prótese, volta a crescer. Então, Dani, meus parabéns, Deus te abençoe. Uma moção também para o padre Maurílio, que completa 30 anos de sacerdócio, é uma data a ser destacada, 30 anos, e também uma moção de congratulações e aplausos para o Santuário Nossa Senhora das Graças, que completou agora este mês 32 anos de proclamação da Palavra de Deus em nossa cidade. Senhor presidente, não precisarei do 1 minuto. Muito obrigado. Obrigado, Valmir, por cumprir o tempo regimental. Continua em discussão as moções e requerimentos de diversos vereadores. Em discussão, o vereador Zé Luiz Garcia, por tempo de 5 minutos. Senhor presidente Edson de Souza, companheiros vereadores, público presente, fiquei muito atento aos requerimentos de todos os vereadores nesta noite, requerimentos importantes, requerimentos que vêm ao encontro realmente das necessidades da população, e vou fazer o comentário de alguns aqui. É importante o trabalho que essa Câmara pode fazer e deve fazer com relação a cobranças, com relação a algum tipo aí de pressão, digamos assim, para que a Prefeitura possa encontrar um mecanismo de revitalização daquela área do Mercadão, como aqui dito pelos vereadores que antecederam. Eu tenho uma experiência muito grande no Mercadão, fui comerciante naquela área por mais de 10 anos, no passado. Me lembro que no ano de 2006, atendendo o pedido dos comerciantes lá, foi feito um calçadão no Mercadão, construíram quiosques naquela rua, é a única rua que tem no meio do Mercadão ali, acho que atravessa Antônio Cerezani, se não me engano. Não deu certo, infelizmente, o pessoal ali começou a usar aquilo como abrigo para drogas, para pernoites, foi desmanchado aquilo, voltou novamente o tráfego na rua, o tráfego de trânsito. E o Mercadão trafegou, com G, de trânsito. Voltou na rua normal, foi desmanchado os quiosques e o Mercadão voltou no estilo que era antes. Mas o que a gente percebe ali, realmente, é que os comerciantes estão se afastando muito. Muitos comentários existem com relação ao período da noite ali, das dificuldades que possam encontrar. O valor da locação, tive que fazer uma pesquisa essa semana passada, antes do carnaval, não é exagerado, mas o que a gente lamenta é a prefeitura que loca diversos locais, não locar espaços ali dentro de serviços públicos, como, por exemplo, uma farmácia central que era ali no mercado, poderia ser ali dentro, como, por exemplo, aquela sala que é o depósito da medicação. É uma sala que reserva ali espaço para depósito dos medicamentos para ser distribuído nas farmácias. Ela poderia ter movimentação, que na realidade ela fica sem giro de pessoas ali. A prefeitura poderia muito bem tentar fazer uma alocação de algumas salas ali para revitalizar. Muito importante essa luta. Eu acho que essa Casa de Leis, os vereadores podem fazer cobranças nesse sentido. O Mercadão é histórico, é um local que realmente tem muitas lembranças positivas daquela área. Eu me lembro até do incêndio no Mercadão. É uma coisa que realmente a gente sente muito, o Mercadão estar naquelas condições. Me lembro muito bem quando ali a circular trafegava naquela rua do meio, aquelas lojas daquela rua, nossa, tinha um movimento fantástico. Mudou para o lado de lá, também continua o movimento bom, tem ajudado muito. E os comerciantes ainda estão preocupados com a possibilidade ou não, não vi mais comentários com relação à mudança ou não do terminal do Mercadão para a central da cidade. Imagino que nesse final de gestão da administração não vá ocorrer isso, imagino. Mas existem estudos para que o terminal de ônibus ali do Mercadão saia daquela localização nos moldes que funciona hoje. Não vai ficar totalmente extinto, mas vai diminuir muito o número de circulares que ali passam. Então é importante uma luta em prol do Mercadão, todos os vereadores possam se empenhar aí a dar ideias para que possamos revitalizar aquela área, uma área muito importante, uma área histórica no município de Assis. Inclusive, o Mercadão, ele teve ali lojas ali importantíssimas, lojas ali que foram tradicionais, como a Sapataria do Zé, muito antiga, ficou tradicional, vendia sapato para a região toda. Ele conseguiu fazer ali um local histórico, um local que deve ser preservado e deve ser
o apoio do poder público é muito importante que venha ao Mercadão. Tem uma parte, Alexandre, tem uma parte. É, inclusive, com relação ao Mercadão, existe um local interno ali, grande, que já é locado pela prefeitura e funciona ali um depósito, né? Poderia levar um outro, uma dispensadora de remédio, algum outro que promova um fluxo de pessoas e vai ajudar e muito, dar um fôlego para os comerciantes. Obrigado. É, o que realmente os comerciantes gostariam que voltasse naquele mercado, naquela região do Mercadão, era um mercado, um supermercado novamente, que teve ali. Era histórico, aquela loja do supermercado que ali existia, uma tradicional loja de mercados aqui de Assis, tinha uma loja ali, era fantástica a movimentação que existia naquela região devido ao supermercado que ali existia, que é proprietário da área até hoje, que loca para a prefeitura, e que tem uma área fantástica ali. Seria interessante que algum comerciante pudesse estudar algum tipo de comércio nesse sentido de gêneros alimentícios, supermercado, era muito importante ali para a vitalização daquela região. Então, o Mercadão está ali, que a gente possa dar ideias, que a gente possa ir correr atrás também no auxílio a essa região da cidade de Assis. Também um comentário rápido, senhor presidente, que eu gostaria de estar fazendo. Mais um minuto para o vereador Zé Luiz. Muitas reclamações estão vindo para esse vereador, e acho que para todos os vereadores, muitas reclamações com relação à empresa terceirizada da Sabesp, que faz, após a Sabesp fazer o seu trabalho de ligação de rede de esgoto, de manutenção, aquela empresa que vem depois para fazer o reparo final, o asfaltamento final, para dar o trato final ali no asfalto que foi aberto para que a Sabesp faça o serviço. Muitas reclamações estão ocorrendo com relação a essa situação, e a gente pede uma atenção grande da direção da Sabesp para que possa fazer uma cobrança mais efetiva com relação à empresa terceirizada que a Sabesp tem, que faz os reparos no asfalto logo após a instalação de novas redes de água e de esgoto e de manutenção também das áreas existentes. Então fica aqui o registro para que a Sabesp possa ter uma atenção mais especial na fiscalização da empresa terceirizada que faz os trabalhos acessórios aí à empresa Sabesp. Eram essas considerações. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Zé Luiz, pelas suas palavras. Continua a discussão, os requerimentos e moções dos novos vereadores. Em discussão, encerrada a discussão, em votação os requerimentos dos novos vereadores. Vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão e os contrários se manifestem. Aprovado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho. Primeiro quero dar os parabéns a essa Casa de Lei pelo envolvimento, né, nos trabalhos e também acompanhando a matéria, a maioria dos colegas vereadores, né, acompanha a CICIT, alguns jornais, a respeito da comissão da SEI. O que me estranhou eu foi a não presença do vereador Tiago. Não sei se como está o andamento, se as coisas estão andando, não sei o porquê que não, o vereador Tiago não estava presente. Pela ordem, presidente. Sim, pela ordem. Vereador Claudecir, Vossa Excelência também não foi o único que me perguntou isso, né? Então, em razão das várias pessoas que me perguntaram, fiz a inscrição com o uso da Tribuna Livre, né? Para fazer aí as explicações pessoais, explicação pessoal sobre esse fato aí que gerou até mesmo um certo desconforto, tanto do ponto de vista pessoal como do ponto de vista profissional. Os alunos inclusive, indagando por que eu não estava, enfim, situações dessa natureza. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Zé Luiz. Eu gostaria só de explicar, digamos assim, que a comissão ainda não foi instalada, não existe a SEI ainda. Enquanto não publicar no Diário Oficial do município de Assis, nós estamos preocupados com a demora, a SEI não tem atividades nenhuma, ela não está exercendo nada. O que ocorreu naquele dia foi que o pessoal da imprensa ligou que gostaria de fazer uma matéria sobre a SEI, nós convidamos todos os membros da SEI, e como alguns não puderam vir, foi feita simplesmente uma matéria da instalação. Mas a SEI ainda não está instalada. Gostaria até que pudesse já fazer algumas ações importantíssimas que deveriam ter começado já da SEI, mas ela ainda não está instalada oficialmente. Ela não existe ainda. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho. Por já não estar instalada, então, não deveria ter feito a matéria só dos quatro. Deveria fazer de todos os membros e não poderia também falar da comissão da SEI. Então, já que o próprio presidente está dizendo aí que isso não foi, não está instalado ainda a SEI. Então, não entendi a matéria falar sobre a SEI no jornal e não ter tirado aí o nosso colega Tiago, pelo que eu entendi, porque faz parte do PSTB? Eu acho que não, porque ele aceitou fazer a parte
juntamente com todos os membros da comissão, então, e quer trabalhar. E eu acho que eu entendi, foi desse jeito, como algumas pessoas também me entenderam. O próprio presidente acabou de dizer da comissão, dizendo que não está instalado ainda seis. Se não está instalado, então nem deveria ter feito matéria. Pela ordem, senhor presidente. O vereador Tiago, ele passou um e-mail justificando a sua ausência. Mas depois, na explicação pessoal, o vereador Tiago vai esclarecer com mais tempo. Pela ordem, presidente, rapidamente, se permitir. Não, vereador Zé Luiz tinha pedido antes. Eu gostaria também que os vereadores se preocupassem com a SEI como um todo. O vereador Adriano também não veio, não vi ninguém se preocupando, porque ele também não estava na fotografia. A SEI não é para sair em foto, não é para se mostrar. Foi uma matéria que a imprensa pediu, nós convidamos todos, quem pudesse vir, viria, se não viesse ninguém, se uma imprensa me procurar e pedir uma matéria da SEI, eu vou fazer a matéria, espera um pouquinho que eu vou ligar para os membros. A SEI não existe. Então, o Adriano também não esteve presente, gostaria que vocês se preocupassem como um todo. A Câmara são 15 vereadores, a SEI são 5, o Adriano também não veio. Pela ordem, vereador Tiago. Pela ordem, presidente. Pela ordem. O Tiago tinha pedido pela ordem antes. Pode ser. Eu não fiz a indagação por tal não preocupado inteiro não saído na foto. É uma coisa que eu nunca me preocupei aqui, é ficar saindo em foto. Tá? Essa é uma questão. Agora, o que foi questionado, que nós estamos debatendo, foi alguns trâmites na qual eu estarei utilizando o tempo para fazer as explicações, explicando o que eu discordei dessa maneira. E considerando a informação trazida pelo vereador Zé Luiz, dizendo ainda que a SEI não foi instalada, então eu sugiro que a notícia que está fixada no próprio site da Câmara seja retirada. Por quê? Está assim como título: Câmara Municipal de Assis instala a SEI. Então, se a Câmara instalou a SEI... Não, peraí. Pode falar sem microfone? Vereador, foi votado na sessão anterior, né, a comissão. Então a comissão falta só sair no diário oficial. É isso? Bom, depois o vereador vai estar explicando melhor no seu tempo, na explicação pessoal. Bom, fim do expediente, conforme o artigo 136, parágrafo único do regimento interno. Passaremos agora para o uso da palavra pelos vereadores, seguindo a ordem de inscrição. 2 edis por sessão, por 10 minutos cada, improrrogáveis, conforme o parágrafo 3º do artigo 139 do regimento interno. O tema é livre. Agora, como o vereador Camargo justificou, né, então agora vai ser o Reinaldo Nunes. O João da Silva Filho, vereador Timba, por 10 minutos. A palavra com o vereador Timba. Senhor presidente, pastor Edinho, seu nome cumprimento todos os integrantes da mesa, senhores vereadores, público presente e todas as pessoas que nos acompanham nesse momento na sessão ordinária da Câmara Municipal de Assis, os diversos tipos de mídia que transmitem nesse momento esta sessão. Uma boa noite a todos. Senhor presidente, demais vereadores, você que me ouve, que me assiste, quero falar um pouquinho da nossa querida cidade chamada Assis. Uma cidade, se nós percebermos, ela fica no centro do Mercosul. Uma cidade que tem mais de 7 saídas para qualquer canto. Assis é uma cidade privilegiada. Mas o que chama a atenção deste vereador é com relação a diversas empresas que nasceram nesta cidade, tiveram as suas raízes aqui, cresceram e estão hoje num cenário estadual e também muitas num cenário federal. E, por consequência da própria cidade não oferecer aí os recursos necessários para essas empresas, estão rumando aí para outras cidades. O que vem entristecendo muito, né? Creio que não somente a mim, mas os demais vereadores, é que as empresas estão indo para cidades vizinhas. E com isso a cidade de Assis começa a perder orçamento,
começa a perder impostos e começa aí a andar para trás. Uma cidade que hoje já era para estar diferente no ramo de indústria, já porque tem uma localização muito boa, tem uma estratégia maravilhosa de escoamento de mercadoria, não é vista aí por grandes empresários do Estado e até mesmo do país, por falta de uma política de desenvolvimento da nossa querida cidade de Assis. Primeiramente, a matriz da Regional Telhas também foi embora para o Mato Grosso, já deixando aí um vácuo em nossa cidade. É claro que ela foi por causa de impostos estaduais, mas foi embora. A segunda empresa que está deixando a cidade de Assis é também a Intringer, que está se deslocando para Cândido Mota. Perdemos também recentemente o posto fiscal, que também vai trazer um sério transtorno aí para os seus usuários, principalmente para donos de autoescola, escritório de contabilidade, né, próprios advogados. Então, foi uma perca muito grande também. Também estamos acabando de perder a matriz, né, da Rede Avenida, onde o seu CD será instalado em Cândido Mota, anunciado aí nas grandes, na mídia local e regional, que será construído lá o CD deles ao centro de distribuição. E, com isso, os impostos ficarão também na cidade de Cândido Mota. Também em conversa com o Marcos do Santa Amélia, já compraram também o terreno lá em Cândido Mota, e também o frigorífico Santa Amélia já está aí elaborando os projetos para ser instalado também na cidade de Cândido Mota. Pelas estatísticas do IBGE, se continuar do jeito que está indo, Assis, em 2018, só terá 90 mil habitantes. Então, Assis vai perder até mesmo a quantidade dos seus habitantes. Isso é muito triste para a nossa cidade, porque não enxergamos nenhuma política, né, de desenvolvimento para a nossa cidade. Não vemos aí ninguém lutando para melhorar aí essa qualidade dos empresários estar aí se deslocando até Assis, conhecendo o que nós temos de bom, com a associação comercial, os clubes de serviço, né, não estamos vendo. Diferentemente de Prudente, que a sociedade está se organizando a cada vez mais para o desenvolvimento daquela cidade. Marília se organizando. E eu digo que, falando assim a grosso modo, o comércio de Assis hoje é um comércio, se nós analisarmos, melhor que de Marília, que de Prudente. Por quê? Porque aqui nós abraçamos uma região enorme. Aqui nós abraçamos o norte do Paraná, sul de São Paulo, e a cidade de Assis está bem localizada, bem centralizada, onde muitos vêm aqui por tantos motivos, só que o nosso comércio começa a se enfraquecer, perdendo aí, né, recursos aí de impostos dessas empresas que estão se deslocando para Cândido Mota e para outras regiões. Então, se não tiver um trabalho político árduo, sério, e pensando no futuro, esse futuro para nós será um futuro muito triste. Infelizmente, nós estamos enxergando desta forma. Já era hora dos clubes de serviço, das associações, associação comercial, começar a se preocupar com o que está acontecendo em Assis. Uma cidade, como eu digo, maravilhosa. Uma cidade que tem tudo de bom, mas está perdendo aí receitas a cada momento, e sem receita não tem como, né, a prefeitura se manter. São através dos impostos que a prefeitura vai se mantendo, vai se organizando, e nós estamos vendo aí cidades como Cândido Mota, Tarumã, se organizando em seus distritos industriais, buscando aí, né, através do governo federal, do governo estadual, recursos, e aqui em Assis nada está acontecendo. Então, nós chamamos a atenção das autoridades, do Poder Executivo, dos clubes de serviço, para que nós possamos, juntos, unidos, traçar uma meta de crescimento para a nossa cidade, de desenvolvimento. A cidade está parada no tempo e depende de cada um de nós. Nós que estamos à frente, temos que se reunir, temos que unir e buscar aí o bem comum para a nossa cidade através do desenvolvimento, porque, senão,
a CIS, a cada dia, a cada momento, vai perdendo aqui uma indústria, uma empresa, e vai ficando muito ruim para a nossa cidade. Com certeza, para o próximo ano, a CIS vai perder aí uma receita significativa aí nos seus impostos. Então, é preciso que nós acordamos, é preciso que nós unimos as forças para que a CIS possa voltar aí no seu desenvolvimento. Sem falar também a grande degradação ambiental que está acontecendo em nosso município. A degradação ambiental é muito grande. E se as autoridades competentes não tomarem providência, o caos vai surgir em Assis. O caos não acontece agora, o caos acontece amanhã. Mas, para isso, hoje, precisamos estar de olhos abertos. Duas represas secaram totalmente a água. São represas que dão sustentação à Água do Servo, que é o manancial de água que dá sustentação às casas aqui em Assis através da Sabesp. Duas represas secaram por falta de cuidado. Ao lado do Centro Social Urbano, são duas represas e um estouramento também após o Centro Social Urbano. Essas duas represas aí são o sustentáculo da Água do Servo. E se providências não forem tomadas, futuramente nós vamos pagar um preço muito alto por isso. Rompeu-se as barreiras que tinham, a água foi embora, mudou o curso e hoje é somente um rego de água que corre nas duas represas que secaram. Então, temos que começar a olhar com um olhar diferente para a nossa cidade. O Poder Executivo precisa melhorar o cuidado com o meio ambiente e toda a sociedade organizada discutirmos aí essas percas que estamos tendo aí, né, nas empresas da nossa cidade, indo para outras cidades e outras regiões. Senhor presidente, são essas as minhas considerações. Muito obrigado. Obrigado, vereador João da Silva Filho. Agora, com a palavra, o vereador Reinaldo Nunes, português. Com a palavra. Presidente, vereador Pastor Edinho, na pessoa de quem novamente cumprimento os demais colegas vereadores, funcionários, público presente, ouvintes e telespectadores. Nós temos 10 minutos neste momento na tribuna para abordar temas que consideramos relevantes neste momento. Eu queria, senhor presidente, colegas vereadores, tentar fazer aqui uma reflexão do momento que nós estamos vivendo na cidade de Assis. Desnecessário falar que nós estamos chegando ao final desse mandato, do prefeito, da vice-prefeita e nosso, dos 15 vereadores dessa casa. Faltam pouco mais de 10 meses para acabar o mandato. E eu tenho me questionado, senhor presidente, a respeito da importância da Câmara Municipal e o que, de fato, a Câmara contribuiu para o desenvolvimento da nossa cidade. Todos nós que entramos aqui, sejamos vereador de primeiro mandato, ou segundo ou terceiro mandato, todos nós assumimos aqui com uma grande expectativa. Eu me lembro como se fosse hoje, naquele dia 1º de janeiro de 2013, quando nos encontramos pela primeira vez como vereadores empossados, naquele anfiteatro da Unisp, o olhar de cada um era um olhar de bastante expectativa, de esperança, que a gente poderia contribuir para que as nossas angústias, antes de ser empossado, com o nosso mandato, pudessem ser respondidas. E nós estamos chegando ao final do mandato. E acho oportuno que ainda façamos uma leitura
e uma reflexão do que efetivamente nós contribuímos ou não. Qual tem sido o papel da Câmara Municipal no desenvolvimento ou não dessa cidade? A cidade tem crescido? A cidade tem desenvolvido? Nós, vez ou outra, ouvimos um prefeito que parece viver em outra cidade, pelo seu discurso. Um discurso de que há buracos, é verdade, mas a saúde vai bem. Que nós estamos vivendo uma cidade em pleno desenvolvimento, em pleno crescimento. Será que a cidade que eu moro é diferente da cidade que o prefeito mora? Será que a cidade que a população que se manifesta todos os dias, onde pode, claro, é a mesma do prefeito quando ele se manifesta nas emissoras que geralmente são pagas com recursos oficiais? E a nossa contribuição? Para que nós estamos servindo? Nós somos a voz da população nessa Casa de Leis. Isso eu não tenho dúvida nenhuma. Mas só isso basta? Isso tem resolvido? O prefeito parece não estar nem um pouco preocupado com o que houve dessa casa. E aí fica muito difícil trabalhar. Quem tem o poder de decidir o que fazer nessa cidade não somos nós. Não somos os vereadores, mesmo aqueles que são aliados do prefeito nessa casa. Quem tem o poder de fazer ou deixar de fazer alguma coisa nessa cidade é o prefeito. E a nós cabe, primeiro, ser o portador das cobranças, pedidos da população nessa casa. Mas a população não quer uma Câmara que seja apenas isso. Porque, na prática, o que a população tem pedido tem sido atendido? Não, não tem sido atendido. Na maioria das vezes, não tem sido atendido. A cidade, lamentavelmente, temos que chegar a essa conclusão, está completamente abandonada. Eu não vi, e acho que nenhum dos outros vereadores viu, a cidade tão esburacada como está nessa administração. E eu já vi essa cidade esburacada no passado, mas não da maneira como está. A pergunta que se faz é a seguinte: o cidadão que mora lá no Parque Colinas, que mora lá no Jardim Eldorado, que mora no Jardim Paraná, que mora no Jardim Amauri, que mora no Jardim Canadá, que mora em qualquer bairro, qualquer um que tem uma casa ou que alugue uma casa, ele deixa a calçada dele, o quintal dele esburacado? Não deixa. Só se for relaxado. Só se for relaxado. E me parece que esse prefeito é completamente relaxado. Porque a cidade está abandonada. Não é possível, não é possível que cheguemos no último ano do mandato com a cidade da maneira como está, a não ser que seja uma estratégia eleitoral. Vamos deixar a cidade completamente esburacada, faltando 4, 5 meses para a eleição, eu contrato uma empresa que faz uma operação tapa-buraco em toda a cidade, a população vai dizer que eu sou o melhor administrador que já tivemos e eu vou ser reeleito. Será que é uma estratégia eleitoral ou é um estado de abandono incapaz de ser solucionado nessa administração? Eu fico em dúvida. Hoje, eu ouvi uma mulher que mora lá próximo ao vereador Bentinho. Amanhã eu estarei indo lá, na rua Rio Grande do Sul, esquina da rua Rio Grande do Sul. O drama que essa mulher me contou, eu quero socializar aqui.
O cunhado dela, senhor presidente, um ano atrás, um trabalhador de 46 anos de idade, um ano atrás, o cunhado dela teve um problema de saúde. Um acidente vascular cerebral, um AVC. E ficou com parte do corpo imobilizada. Consciente, mas perdeu a voz também. E não consegue andar, não consegue se locomover. A família e os amigos, percebendo o sofrimento desse trabalhador que agora está debilitado, se reuniram e conseguiram uma cadeira de rodas elétrica para ele se locomover. Sabe o que acontece, senhor presidente, colegas vereadores? Mesmo ele estando ainda consciente e tendo a cadeira elétrica para se locomover, ele não consegue sair de casa. Sabe por quê? As ruas próximas da casa dele estão intransitáveis. Não tem como ele se deslocar com a cadeira elétrica. As calçadas, em pior situação também. Ou seja, aquele trabalhador que passou a ficar debilitado tinha a possibilidade de voltar a se locomover, receber um equipamento para isso, mas continua preso dentro da sua casa porque não consegue transitar na rua completamente esburacada. No primeiro dia que ele saiu, quando ele encontrou a primeira dificuldade, sem fala, como pedir socorro para que alguém o auxiliasse a sair daquele buraco e pudesse voltar para sua casa. Esse é um pequeno exemplo. No sábado, senhor presidente, no desfile de carnaval existente em Assis, sem nenhum centavo público, a Escola de Samba Unidos da Vila Operária se apresentou na Avenida Siqueira Campos. Quando você ouve a palavra avenida, você imagina que seja melhor do que uma rua, porque tem maior trânsito. Por ali passa o transporte coletivo. Um minuto só para concluir. Por ali passam dezenas de veículos. Muito bem. Na avenida onde aconteceu o desfile, uma baiana, uma mulher de mais de 70 anos de idade, que desfilava como baiana, caiu num buraco, fraturou o braço e foi parar no UPA. Foi operada na segunda-feira. Onde nós vamos parar? Onde nós vamos parar? E aí vem me dizer que a cidade, é verdade, está buracada, esburacada, mas a saúde vai bem. Mas vai bem onde? Se todos os dias eu atendo pessoas reclamando da falta de médico, da falta de medicamento, onde que está bom? Só se for em hospital particular para quem paga bem. Então, eu não consigo compreender como é que um aventureiro ganha uma eleição para administrar uma cidade e durante 4 anos deixa a cidade abandonada como deixou. Eu espero que, no mínimo, ele entregue a cidade do jeito que ele pegou. No mínimo. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Reinaldo Nunes. Os vereadores inscritos para o uso da palavra... Já passou. Os vereadores inscritos para o uso da palavra mantêm suas inscrições para a próxima sessão. Pela ordem, presidente. A próxima sessão, pela ordem? Sim, mantém. Mantém? Mantém. Ó, pela ordem, então, ó, na sessão seguinte, segunda-feira, Tiago Hernandes de Lima, de Silva Lima, né? Souza Lima. Xará. Também José Luiz Garcia, Claudecir Martins, Arlindo Alves de Souza, Bento Carlos de Oliveira, Paulo Mattioli Júnior, Alcides Coelho, Adriano Luiz Romagnoli, Valmir Dionísio, Cristiano Santilli, Alexandre Cobra Vêncio, depois Edson de Souza. Então, na sessão, somente o Tiago e o José Luiz, segunda-feira. Questão de ordem. Pela ordem. Eu gostaria de solicitar a minha inscrição após esses poucos vereadores se manifestarem. Gostaria de me manifestar já novamente. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Assim que possível, gostaria de fazer uso como membro do PSDB. Isso. Conforme o parágrafo 4º do artigo 57... O Regimento Interno, Resolução 179, 2014, passaremos agora
para o uso da palavra das bancadas, por tempo não superior a 5 minutos. Com a palavra agora, o vereador Tiago Hernandes. Questão de ordem, senhor presidente. Após o vereador Tiago, eu gostaria de fazer uso da palavra como representante do PSDB. Alcides Coelho, logo após o Tiago. Mais alguém? Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho. Gostaria de fazer, por enquanto, o SD. Isso. Presidente, pela ordem. Pela ordem. Eu quero me inscrever como presidente da Comissão do Consumidor. Também o Paulinho. Depois é o Alexandre Cachorrão. Há mais alguém? Bem, vereador Pastor Edinho, na qual estendo os cumprimentos a todos os membros da mesa diretora desse ano legislativo de 2016. Da mesma forma, aos vereadores presentes, aos cidadãos que nos honram com a presença nessa Casa de Leis, como também a todos aqueles que nos acompanham pelos diversos canais de comunicação. Bem, nesse momento aqui temos a possibilidade de abordar temas das mais variadas ordens, mas eu vou me limitar a 2 temas em especial. O primeiro na área de meio ambiente e o segundo na área de transporte escolar. Pois bem, já foi provado pelas Nações Unidas, já foi provado por todo e qualquer órgão ligado aos índices de desenvolvimento humano, aos índices de qualidade de vida, que a qualidade de vida ela está diretamente atrelada com a qualidade ambiental. Ou seja, somente poderemos ter um ambiente, uma sociedade saudável, se tivermos antes o quê? Um ambiente saudável. E nessa perspectiva, eu gostaria de trazer a atenção aqui para uma área verde situada em uma região que poderia ser um dos cartões postais de Assis. Eu estou falando aqui da área verde situada ao lado da rodoviária, onde temos a nascente da Água da Porca. É importante lembrar que a Água da Porca é um dos subafluentes que deságua no Ribeirão do Cervo e que, junto com outros subafluentes, formam a microbacia hidrográfica do Cervo, que, segundo dados oficiais, representa mais de 70% da água servida em Assis. Pois bem, nessa perspectiva, ainda, gostaria também de destacar o quê? Que aquela região, infelizmente, ao longo dos anos, friso isso, está sendo deixada totalmente de lado. Moradores da Coab e da rodoviária me procuram, tenho vários alunos que moram ali, vários amigos que moram ali e falam: Tiago, qual a saída para isso? Qual a alternativa que a prefeitura vai dar para isso? Então, juntamente com outros vereadores aqui, nós já foram propostas vários requerimentos, várias abordagens, perguntando qual vai ser a destinação para aquilo. Certa vez foi trazido aqui, se me corrijam se eu estiver falando alguma inconformidade, que a prefeitura ou recebeu ou estaria recebendo recursos do FID para a execução de obras de melhorias de infraestruturais para tornar aquela área verde, que tem um potencial enorme, não vou nem falar de turismo, mas de lazer, entretenimento para as pessoas que residem, não só naquelas imediações, mas também para cidadãos de todas as áreas da cidade. Também gostaria de falar um assunto que vem gerando bastante efervescência nessa semana, que é a questão do transporte escolar para Assis. No ano de 2014, esse vereador que aqui fala fez uma emenda no orçamento, aprovado por todos os 15 vereadores dessa legislatura, na qual a prefeitura estaria autorizada a destinar o valor de R$100 mil para custear ônibus que estariam indo para a FATEC de Presidente de Ourinhos e para a Unesp também de Ourinhos e também a ETEC. Pois bem, foi uma conquista enorme. Das cidades em volta, Assis era a única que não oferecia nenhum tipo de transporte gratuito para os alunos se estudarem fora. E hoje nós conseguimos.
Para muitos alunos, a economia de 200, 300 reais, ou até mais, que é o valor do transporte das vans que realizam esse trabalho, o que, que acontece? Representou uma economia substancial. A pessoa trabalha com um salário de R$1.000, tá? Economiza 300, poxa, economizou 30% da renda. E, felizmente, a demanda por esse ônibus está crescendo. Felizmente, ela está crescendo. E aí, nós estamos o quê? Juntamente com o vereador Alexandre Cachorrão, fomos procurados aí por vários alunos, tá? aos quais nos perguntaram, e aí, a prefeitura vai aumentar a quantidade de ônibus, ou vai aumentar o tamanho do ônibus, ou vai oferecer uma van, enfim, qual vai ser a saída? Então, nós já nos comprometemos com essas pessoas. Presidente, um minutinho para pegar. Mais um minuto você completa. Tá? Muito obrigado, presidente. Então, nós já nos comprometemos, eu, vereador Alexandre, a estarmos nos reunindo com a Secretaria Municipal da Educação o quanto antes para tentar viabilizar essa situação. Nós sabemos que os recursos muitas vezes são escassos, mas entendemos que investir gastos em educação não são gastos. Dinheiro dirigido à educação representa investimento, porque a educação não é a melhor arma transformadora, mas é a única arma transformadora de uma sociedade. E se queremos pessoas melhores, temos que oportunizar condições melhores de estudo. Somente assim nós vamos conseguir. E eu acredito que aumentar, vereador Bento Carlos, a quantidade de cadeiras que vão para Ourinhos, que vão para Marília e outras cidades, como o entorno aqui faz, nós vamos trazer, sabe o quê? Ganho para a população. Desde aquela de maior poder aquisitivo, como também para aquela de menor renda, de menor poder aquisitivo. O dinheiro público não tem que fazer distinção de nenhuma classe socioeconômica. Obrigado, vereador Tiago Hernandes. Neste momento, também está a palavra, uso da palavra por bancada, Alcides Coelho, vereador Alcides Coelho. Por tempo de 5 minutos. Senhor presidente, pastor Edinho, na sua pessoa quero cumprimentar toda a mesa, os demais vereadores, público presente, público que nos assiste através das mais variadas mídias. Senhor presidente, eu quero destacar aqui, uma vez que uso da tribuna sobre vários assuntos, eu quero destacar hoje, citar o nome e o aniversário de uma pessoa muito importante para a cidade de Assis. Hoje o Monsenhor Floriano está completando 90 anos de idade, 60 anos de sacerdócio, 60 anos de vida dedicada ao bem-estar, ao social, ao pobre, aquele miserável, além de vários contatos, vários amigos que ele teve e amigos esses que foram embora. Eu citaria aqui Paulo Rezende Barbosa, Renato Rezende Barbosa, Hernanes Wicker, José Coelho, Zé do Burro, William Haddad, Capa Onça e outras pessoas mais. Por quê? Essas pessoas hoje estão fazendo falta, João da Sonville, essas pessoas hoje estão fazendo falta na área social. O Monsenhor Floriano, que praticamente construiu a igreja matriz da nossa cidade, que praticamente construiu a Casa das Meninas, praticamente construiu a Santa Casa, que é um grande líder da Santa Casa. Quando ele chegava nessas pessoas, falava assim, precisamos de dinheiro. Essas pessoas não tinham, assim, a vocação de falar não para o Monsenhor Floriano. Então, uma pessoa que merece todo o nosso respeito, que está hoje completando 90 anos de idade, dia 13 agora vai ter um almoço na Associação Comercial, está sendo vendido a R$100, aliás, R$50 o convite. Então, fica aí a toda a população que quiser participar desse almoço, R$50, uma pessoa que merece o nosso respeito, merece o nosso carinho, que se dedica de par e ímpar, de coração e alma, para com os benefícios da Santa Casa, da Casa das Meninas, enfim, todas as entidades. Uma pessoa que tem credibilidade, onde que ele chega para pedir um boi para fazer um leilão, pedir um bezerro para fazer um leilão, ele sempre encontra a porta aberta. Citaria aqui também a atuação dele na APAE,
E como diz, 60 anos de vida sacerdotal, então está de parabéns. Eu acho que a Câmara deveria fazer uma moção e todos os vereadores assinar. E como eu disse na sessão anterior, senhor presidente, Lojas Maçônica, Rotary, Laios, eu na qualidade de presidente do Assistentes Clube, nós vamos fazer, cada uma entidade vai fazer uma placa cumprimentando ele pelos relevantes serviços prestados ao nosso município. Então, eu acho que a Câmara Municipal, não o vereador A ou B, a Câmara Municipal deveria seguir esse mesmo pensamento e também fazer essa placa. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Alcides. Realmente, nós vamos estar reunindo para poder fazer essa moção ao Monsenhor Floriano. Neste momento, também quero chamar o vereador Gordinho para o uso da palavra por 5 minutos. Para o uso da palavra. Uso da palavra, vereador Gordinho. Senhor presidente, em seu nome, quero cumprimentar meus colegas vereadores por sua presença. Quero pedir desculpa ao Valmir, que eu não cumprimentei ainda hoje, mas são um parceiro. Senhor presidente, dei uma passada rápida naquela hora lá, né, no próprio local onde que o senhor Vossa Excelência permitiu, dizer que a Secretaria da Saúde, através lá dos agentes de endemias, estão fazendo um trabalho fantástico na nossa cidade. Infelizmente, são equipes pequenas, mas que está dando resultado. Como eu disse, através da pessoa do Carlos, quero cumprimentar todos os agentes de endemias, todos os funcionários da saúde, agradecer aí também a população que está acolhendo também esses agentes, nós da saúde, enfim, as pessoas que estão envolvidas. Infelizmente, acho que é só o poder público que tem que ser envolvido. E eu discordo, acho que tem que ser toda a população em geral. 11 e 12, né, o caminhão da atividade Bairro Limpo, que é uma parceria com a Unimed, estará lá no Jardim Portal São Francisco. Depois, dia 13... das 8 ao meio-dia, lá no Parque Residencial Colinas, fazer panfletagem, prevenção de sinais e sintomas, busca ativa por paciente suspeito, visita casa a casa com retirada de material, estarão envolvidos a Secretaria Municipal da Saúde, a Secretaria Municipal da Assistência Social, a Secretaria do Meio Ambiente, enfim, aí a gente encontra algumas pessoas, por que que a TV tem e não chega até nessa cidade aqui? Cidade Limpa, porque sai só um dia, só dois dias, faz toda aquela, né, a mídia da TV tem, ela faz todo aquele modelo dela lá, pagamos, o município pagou, depois vai embora e ainda continua. Esse é um trabalho que está sendo efetivo, eficaz, permanente, dentro do nosso município. Então, eu espero que, mesmo que não tenha essa parceria com a Unimed, futuramente, com outra empresa, que possa dar continuidade ao trabalho que é muito importante para a nossa cidade, pastor. É muito importante porque as pessoas são cheias de criticar, falar isso, falar aquilo, e não sabem o que nós convivemos dentro da área da saúde. Outra situação, senhor presidente, no dia de hoje fiz um pedido, né, de um requerimento, não deu para mim falar sobre o requerimento, a respeito de um local para pipas. Muitas pessoas estão nos procurando, falam, Gordinho, mas por que você não arruma um local para soltar pipa, evento, enfim. Temos sim alguns locais, a Ficar, tem o Centro Social Urbano, tem o Horto Florestal, sem usar quiosque, sem nada, poderia usar o Horto. Então, esse pedido, não sei se vão usar acerol, se não vai, também não posso dizer isso, mas pelo menos, vereador Bento, tem um local que os pais peguem e possam levar essas crianças, adulto, velho, porque hoje tem um grupo aí de 30 pessoas que estão realizando e soltando pipa, que é marmanjão, que eles falam que é marmanjo, não é. Ao invés de estar fumando, ao invés de fazendo isso, estão lá com suas famílias, com seus amigos, soltando pipa. Então, fui procurado por algumas pessoas, né, que faz esse trabalho de esporte na cidade, inclusive tem campeonatos por aí. Tem a parte. Então, na Ficar, antigamente, além de ter
as crianças que soltavam pipa lá, a Ângela Canassa, na época, tinha o festival de pipa lá, dentro do recinto da FICAR. Como tinha feirão de carros, e festa das nações, e etc. Então, hoje, é um lugar adequado para isso. Por quê? Não tem perigo de fiação. Hoje, esses dias mesmo, no Complexo Prudenciano, o menino estava com a vara de bambu grande, quase que pegando num fio, perigo morrer naquele local, gritemos com ele, fomos até ele para tirar dele, que pode acontecer um acidente fatal. Parabenizo ao senhor, que indicação, lugar certo seria ficar. Então, vereador, espero a consciência, não vai se gastar em nada, é o local que nós já temos, pelo menos tem onde colocar lá suas crianças, os adultos, as pessoas que são envolvidas. Eu não sou fanático por soltar pipa, nunca soltei, na época minha era papagaio, né, para você ver como que é lá no sítio, lá, e hoje é pipa com todo, né, vereador, verdade, da minha época lá atrás. Então, mas quero que... Mais um minuto para o vereador Claudicir concluir. Quero que essas pessoas entendam, espero que o prefeito municipal possa entender esse pedido desse vereador, não para mim, mas sim de toda a comunidade. Senhor presidente, na sexta-feira tivemos aqui uma presença do deputado federal, do senhor Carvalho, fui convidado por ele fazer parte da mesa, dos trabalhos também. Estivemos visitando também a Santa Casa, no qual o deputado... uma emenda de R$300 mil para a Santa Casa, acho que vai ser importante para a Santa Casa. E outra, que eu fiquei muito feliz, provavelmente há uma possibilidade grande, que é estar envolvido a rádio da Câmara Municipal de Assis. Está levando esse pedido juntamente para o ministro, que é do mesmo partido dele, e quem sabe aí nós possamos aí ter essa... grandiosidade para nossa cidade de Assis, em especial a Câmara Municipal de Assis, no qual já tem a TV Câmara e também a possibilidade de ter a Rádio Câmara, que não vai nos orgulhar muito. Então, senhor presidente, eu agradeço por mais esse minuto que Vossa Excelência cedeu, né, e daqui a pouco nós voltamos aqui para falar um pouquinho mais de algumas coisas. Obrigado, vereador Claudecir. Com neste momento, também a palavra com o vereador Paulo Mattioli Júnior. Ele tem como líder, como presidente da Comissão do Consumidor, 10 minutos, né? Obrigado, presidente. É 5 minutos. Não, são 10 minutos como presidente da comissão, não? Não. É como líder da bancada, você tem 10. Então, daí qualquer coisa eu completo como líder da bancada. Senhor presidente, colegas vereadores, público que nos prestigia, nos assiste, chegou a vez de conversar com a população, pleitear como presidente da Comissão do Consumidor da Câmara Municipal de nossa cidade. Tenho a trajetória marcada por mais de 15 anos defendendo a bandeira do PROCON, municipal, regional, estadual, através do Fórum dos PROCONs do Estado de São Paulo. E um assunto que merece atenção nesse momento diz respeito ao preço do combustível praticado hoje na cidade de Assis. Nós estamos aqui cientes da alta carga tributária que faz parte da composição do preço dos combustíveis. Mas nós estamos cientes também que algumas cidades na região, e cito aqui Marília, estava com preço do seu combustível gasolina, do seu combustível etanol, bem abaixo do praticado na cidade de Assis, há poucos dias atrás. Prudente, R$3,41 a gasolina. Professor Tiago Hernandes também trouxe que a cidade Presidente Prudente, estamos falando de postos bandeirados, também tem diferenciação grande do preço.
E o que rege esse mercado? O que rege esse mercado é a livre concorrência, estabelecida como um dos princípios da nossa Constituição Federal. Livre iniciativa. E nós não podemos deixar que a população possa vir a ser prejudicada. Para tanto, presidente em exercício, Adriano Romagnoli, nós estamos solicitando ao órgão de proteção e defesa do consumidor da cidade de Assis, ao PROCON Municipal, que imediatamente faça uma pesquisa do preço dos combustíveis, no caso mais específico da gasolina e do etanol, no valor à vista, em todos os estabelecimentos dentro do município de Assis, para que nós possamos fazer uma análise técnica desse documento e aí sim tomar as decisões, as medidas que o caso requeira. Uma das válvulas de impulsionamento do Brasil, sem sombra de dúvida, passa pelo combustível. Porque sem o combustível, o país para. Os caminhões não circulam mais, navios param, aviões param, enfim. O combustível é, sim, um bem considerado essencial para o desenvolvimento econômico dos países. Enquanto novas pesquisas não vêm, nós temos que saber utilizar corretamente esses recursos para que nós possamos ter por muito tempo. E não é justo sabermos que países como a Argentina, vizinhos do Brasil, o combustível custe em torno de metade o valor da gasolina pago no Brasil, é metade na Argentina, e na Venezuela, então, não vou nem comparar. Se bobear lá, eles colocam combustível de graça para levar embora. É lógico que tem um preço. Então, com relação à questão do combustível, estamos apresentando essa noite a pesquisa de preço. Vereador Alexandre, quando da instalação do Poupa Tempo, existe 3 modelos de poupa-tempos no estado de São Paulo. Vamos falar num linguajar bem simples, o poupa-tempo pequeno, médio e grande. E não foi mérito nem do vereador A, nem do B, nem do C, nem de prefeito, nem nada. Todo município no estado de São Paulo que atinge 100 mil habitantes, automaticamente o governo do estado concede um poupa-tempo. É lógico, vereador, eu mesmo... Concedo mais 5 minutos, então, como membro do PSC. Nesse sentido, o poupa-tempo viria para Assis de qualquer forma. Aí coube aos vereadores, através das suas lideranças, como o Coelho tem o representante Bragato, o Cachorrão tem o deputado Madalena, e aí tantos outros partidos, coube, Matioli através da Fundação Procon do Estado de São Paulo, prefeito através da Casa Civil, os pedidos serem atendidos para o quanto antes a Assis viesse a ter a sua unidade do Poupa Tempo. Só que nós pretendíamos para Assis um poupa-tempo, não o pequeno. Nós gostaríamos que fosse instalado na cidade de Assis um poupa-tempo de médio para grande porte. Por quê? Para facilitar a questão de se incluir outros departamentos dentro do poupa-tempo para a população. Explico. Aqui é o pequeno. O poupa-tempo de Assis funciona bem? Funciona, não é esse o mérito. Nós estamos falando que nós poderíamos ter pensado, já que ia receber mesmo de presente por ter 100 mil habitantes, um poupa-tempo que
tivesse como aglutinar uma unidade do PROCON, tivesse como aglutinar uma unidade do PAT, que é o Posto de Atendimento ao Trabalhador. Nós temos vários segmentos que a prefeitura acaba pagando esses aluguéis. Banco do Povo, bem lembrou Alcides Coelho. Aí a prefeitura acaba pagando individualmente vários aluguéis e a população acaba não tendo como ir em um único local para desenvolver isso. Eu tenho certeza que no valor que é pago hoje o aluguel na unidade do Poupa Tempo que tem em Assis, acharia ali nas proximidades do Mercadão, se não dentro, em torno de 8 a 10 mil reais, um local maior que a unidade Poupa Tempo, que pudesse ali, por ter central de ônibus e tudo mais, facilitar o dia a dia da população. Região central, vereador Arlindo. Então, o que nós estamos passando só é uma questão de se investir melhor os recursos públicos. Agora, eu não sei o que aconteceu no passado, eu sei que os vereadores, inclusive eu, cobramos muito nessa Casa de Leis, o porquê se pagar 7, 8 meses ou mais de aluguel no prédio que ia ser instalado Poupa Tempo, sem ainda estar funcionando, ainda era reforma, o prefeito já pagava aluguel. Nós tínhamos a possibilidade, um pouco mais remota, do prédio do Lais, chegou a ser citado, alguns outros pontos, mas apesar que o prédio do Lions também acredito que era um pouco fora da parte central da cidade de Assis. Nesse sentido, você consegue incluir uma logística ao funcionamento do PROCON e também de órgãos como Banco do Povo, PAT, junto com o Poupa Tempo de Assis. O que o nosso Poupa Tempo conseguiu abraçar agora, Alcides Coelho? O protocolo do posto fiscal de Assis, que foi para a cidade de Marília. Então, eventualmente, se tem um poupatempo amplo, poderíamos ter até mesmo uma sala ou duas, ou um departamento, igual temos a Siretran, do posto fiscal dentro do poupatempo. Só que hoje o prédio já encontra-se em sua limitação, na sua capacidade, se não plena, bem perto de plena de funcionamento. E, a partir disso, o que acontece? A população acaba perdendo alguns serviços que ficaram caros para o Estado para outras cidades da região que já tem instalado. Eu não sei até hoje o que acontece que nós não perdemos ainda o DR da cidade de Assis. Confesso que é algo... Ainda bem que nós não perdemos o nosso DR, que a área de abrangência dele é bem grande. Então, finalizando a participação nessa noite, nós temos que ter atenção às questões de consumidor e cidadania. Nós vamos focar um trabalho especial com relação agora aos postos de combustível de nossa Permite cidade. Permite uma parte, vereador? Vossa Excelência sabe, ou algum outro colega sabe, do tamanho que era aquele prédio onde funcionava o posto fiscal? Ele é maior ou igual ou menor do que o Poupa Tempo? Eu acredito que deve ter, entre a parte de baixo e a parte de cima, em torno de uns 600 metros quadrados. Deve ser uns 10 por 30. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Valmir. Então, seria então interessante, né, a prefeitura fazer um levantamento para que trouxéssemos o Poupa Tempo na área central, já que esse prédio é maior, de acordo com o vereador Alcides Coelho. E aí, além de mais centralizado, um prédio mais amplo e maior. Talvez eu apresente um requerimento nesse sentido para o prefeito municipal. Perfeito, continua. Não vai pagar o aluguel. Continua o tempo disponível das bancadas. O vereador Alexandre havia pedido para usar a tribuna em nome da Comissão da Juventude, né? Pois não, tem 5 minutos, por favor. Senhor presidente, volto a esta tribuna como presidente da Comissão da Juventude. Gostaria de ter feito uso da tribuna na sessão passada, mas, como tinham muitos assuntos, por questão do tempo, não foi possível. E, senhor presidente, eu gostaria, fui nomeado aí no período de recesso como presidente da Comissão da Juventude pela 5ª vez consecutiva, desde 2012, quando, nesta Casa de Leis,
criei, apresentei o projeto para criar a Comissão da Juventude, Idosos e Pessoas com Deficiência. Eu venho todo ano assumindo essa pasta e desenvolvendo um trabalho. Então, eu gostaria, mais uma vez, de agradecer aos colegas vereadores que acreditam no trabalho que venho desenvolvendo no município de Assis. Eu fiz aqui, senhor presidente, algum levantamento sobre alguns projetos e algumas demandas que nós estamos trabalhando e cobrando frente à Comissão da Juventude. Senhor presidente, desenvolvemos um projeto Assis contra a pedofilia. Hoje nós somos um poucos municípios do Brasil que desenvolvem, que tem uma rede de combate à pedofilia e violência sexual em nosso município. Desenvolvemos também, através do projeto de lei que apresentei, o projeto da síndrome alcoólica fetal, no qual, como disse na sessão passada, em parceria com os Rotary Clubes, nós fomos eleitos pela revista Brasil Rotária, o destaque em todo o Brasil, num projeto. Também desenvolvemos o Fórum da Juventude, onde nós debatemos mais diversos assuntos com toda a nossa comunidade. Desenvolvemos a Caminhada da Inclusão, começamos no ano passado em parceria com o Rotary e as entidades, entidades que atendem as pessoas com deficiência. Estamos estudando a criação do Setembro Verde, justamente com o Rotary, justamente com a APAE, com essas entidades, onde estarei apresentando um projeto de lei futuramente. Apresentamos, desenvolvemos projetos com a gravidez e adolescência, juntamente com a Secretaria de Saúde. Criamos, juntamente com o vereador Paulo Mattioli, a Lei do Mamaço, que prevê o respeito e o atendimento para aquelas mães que amamentam em público não serem constrangidas. Cobramos aqui, nessa tribuna, por diversas vezes, a vinda da FATEC. Cobramos, nesta tribuna, por intermédio de ofícios e requerimentos, a construção e inauguração de creches e escolas. Cobramos reformas de creches e escolas. Cobramos por diversas vezes a reforma e a construção da escola Lucas Thomas Menck. Acompanhamos a eleição do novo Conselho Tutelar, o novo modelo que foi criado, que foi eleito no ano de 2015. Participamos de reuniões na Rede Ciranda e com o Conselho Tutelar. Criamos grupos de discussão sobre venda de bebida alcoólica. Criamos redes de discussão com relação à droga no município de Assis. Cobramos a inauguração do CCI e do CDI, que são importantes prédios públicos que atenderá as pessoas idosas em nossa cidade. Cobramos a inauguração do CEL no Parque Colinas, que atenderá também muitos jovens. Fiz uma emenda no orçamento, foi aprovado por todos os nossos colegas para investimentos na Fundação Futuro e na Legião Mirim, foram feitos os investimentos. Todo ano, a comissão vem lutando para aumentar o repasse das entidades assistenciais, que é uma vergonha em nossa cidade. Tem entidade assistencial que durante 10 anos é o mesmo recurso. Durante anos não aumenta nem sequer os centavos para essas entidades. Vamos continuar cobrando esta comissão. Melhoria nas quadras esportivas de nossa cidade, quadra do Buracão. Finalização da cobertura da quadra aqui do Henrique Zoner, com sua cobertura, mais um espaço público para entidades, para desenvolver atividades com nossos jovens. Cobramos a redução do passe da circular para os idosos, que é a nova entidade, que é a nova empresa que entrou, nos atendeu e reduziu para 60 anos. Cobramos investimentos no xadrez em nosso município. Enfim, senhor presidente, foram inúmeros projetos, inúmeras discussões, inúmeras cobranças que, como à frente desta comissão e com o apoio dos demais colegas, nós estamos travando para a melhoria da juventude, do idoso e da pessoa com deficiência. E já assumo o compromisso aqui novamente, senhor presidente, de continuar lutando por todos esses projetos, ora aqui elencados, e por muitos que ainda não foi elencado, que não tive tempo de elencar, mas nós vamos estar discutindo durante o ano. Obrigado, vereador Alexandre Cachorrão. Mais algum vereador para usar a palavra? Fim do expediente, determino ao primeiro secretário a verificação de presença para passar para a ordem do dia.
Adriano Romagnoli Pires. Presente. Alcides Coelho. Presente. Alexandre Cobra Cirilo Vêncio. Presente. Juntos somos força, lutar vale a pena. Arlindo Alves de Souza. Presente. Bento Carlos de Oliveira. Presente. O ser humano em primeiro lugar. Claudecir Rodrigues Martins. Presente. Juntos somos fortes. Cristiano Santilli. Presente. Edson de Souza. Presente. O ser humano em primeiro lugar. Eduardo de Camargo Neto. João da Silva Filho. Presente. A força das novas ideias. José Luiz Garcia. Presente. A luta continua. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli presente. Reinaldo Farto Nunes. Presente. A luta continua. Tiago Hernandes de Souza Lima. Professor Tiago Hernandes presente. Juntos somos fortes. Valmir Dionísio. Presente. O ser humano em primeiro lugar. Dando prosseguimento à sessão, determino ao primeiro secretário para proceder à leitura da pauta da ordem do dia. Pauta da ordem do dia da segunda sessão ordinária, em 10 de fevereiro de 2016. Projeto de Lei 01/2016, vereador Alexandre Vêncio. Dispõe sobre a realização anual de atividades direcionadas ao enfrentamento do HIV-AIDS durante o mês de dezembro. Projeto de Decreto Legislativo 01/2016, vereador Tiago Hernandes de Souza Lima, outorga o título honorífico de cidadão assisense ao capitão PM Daniel Lucas Rocha de Almeida. Projeto de Decreto Legislativo 04/2016, vereador Adriano Romagnoli Pires e Cristiano Santilli, outorga o título honorífico de cidadão assisense ao senhor Luiz Adalberto Bicudo, Departamento Legislativo da Câmara Municipal de Assis, 4 de fevereiro de 2016. Em discussão, o projeto de lei 01/2016, vereador Alexandre Cobra Vêncio, dispõe sobre realização anual de atividades direcionada ao enfrentamento do HIV-AIDS durante o mês de dezembro. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Senhor presidente, eu obtive, além de fazer uma boa explicação, um resumo no cenário nacional, aqui na justificativa, eu peguei várias informações no GIPA, que é o departamento municipal que cuida dessas doenças sexualmente transmitíveis, inclusive. Como eu pedi, eu tenho essas informações, mas eu pedi por escrito, vou pedir por escrito, então eu gostaria de pedir o adiamento por 3 sessões, para que cheguem essas informações e eu possa, de forma oficial, anexar no projeto e passar para os demais colegas. Há um pedido do vereador Alexandre Cobra Vence de adiamento por 3 sessões. Os favoráveis permanecem como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Então. Adiado por 3 sessões. Projeto de decreto legislativo número 01/2016, do vereador Tiago Hernandes Souza Lima, outorga o título honorífico de cidadão assisense ao capitão PM Daniel Lucas Rocha de Almeida. Pela ordem, presidente. Em discussão. Pela ordem. Pela ordem, vereador Tiago. Eu peço o adiamento por 1 sessão desse projeto. Há um pedido de adiamento. De quanta sessão, vereador? De 1 sessão. Há um pedido do vereador Tiago por 1 sessão. Os favoráveis mantêm como estão, os contrários se manifestem. Então, adiado por 1 sessão. Projeto de decreto legislativo número 04/2016, vereador Adriano Luiz Romagnoli Pires e Cristiano Santilli, outorga o título honorífico de cidadão assisense ao senhor Luiz Adalberto Bicudo. Em discussão. Peço a palavra. A palavra com o vereador do projeto, Adriano Romagnoli. Tempo de 10 minutos.
senhor presidente, colegas vereadores, população que acompanha a segunda sessão ordinária dessa Casa de Leis, essa Casa de Leis que tem por obrigação não somente votar projetos, criar leis, mas principalmente, vereador Zé Luiz Garcia, que é a fiscalização do Poder Executivo, é o de encaminhamento que a população nos passa. E nessa segunda sessão ordinária, nós temos uma ordem do dia curta, mas isso não desqualifica o trabalho legislativo, porque o trabalho legislativo não é simplesmente criar leis, mas é fiscalizar, é propor, é indicar, é requerer informações. E, senhor presidente, com muita satisfação, vem essa tribuna propor essa homenagem a Luiz Adalberto Bicudo, mais conhecido como Betinho de Assis, que é um jovem, eu digo que é jovem ainda, porque tem quase a minha idade, um pouquinho mais a minha idade, então é jovem, que tem feito um trabalho já na nossa cidade há 15 anos. Pude acompanhar sua chegada a Assis, trazido pelas mãos do nosso amigo José Carlos Alves, quando a ele mudou-se para a cidade de Assis para fazer o seu trabalho missionário nas comunidades católicas da nossa cidade de Assis. Destaque especial nos grupos de oração da Renovação Carismática Católica. E nesses 15 anos, esse jovem tem prestado um grande serviço a essa cidade de Assis. Não somente no trabalho feito com atendimento à população nos grupos de oração, a condução também desses trabalhos religiosos, mas principalmente levando o nome de Assis para o Brasil inteiro. Para se ter uma ideia, neste carnaval agora, esse nosso indicado, homenageado, estava no estado da Paraíba, né, levando o nome de Assis, fazendo seu trabalho missionário. Tanto é importante a figura de Assis em sua vida, que o seu nome já está sendo conhecido como Betinho de Assis, aonde se apresenta. Não é mais Luiz Adalberto Bicudo, é Betinho de Assis. Para quem acompanha os canais católicos, Canção Nova, Rede Vida, Rede TV Evangelizar de Curitiba, já ouviu lá, sendo apresentado dessa forma, o Betinho de Assis. Né? Não é Assis lá na Itália, né, a terra de São Francisco de Assis, mas Assis no estado de São Paulo, trazendo aqui para nós uma satisfação muito grande de ter essa pessoa já há 15 anos em nossa cidade, levando o seu talento, a sua música, a sua espiritualidade, o seu auxílio às pessoas que o procuram para serem ajudados no seu crescimento de fé. Uma parte, vereador. Pois não, vereador, coautor do projeto. Também, recentemente, tivemos um evento pela Renovação Carismática Católica, na cidade de Aparecida, com aproximadamente mais de 10 mil pessoas, celebrando a missa de encerramento, Monsenhor Jonas, da comunidade Canção Nova, foi transmitido pela Canção Nova para o Brasil todo, e no final tocou uma música de autoria do Betinho. Então, como Vossa Senhoria colocou, é levar o nome de Assis também, não só para as 10 mil pessoas que estavam lá, mas para todo o Brasil, né, dada a tamanha audiência que tem a TV Canção Nova. Obrigado. Obrigado, coautor do projeto, vereador Cristiano. Então, senhor presidente, colegas vereadores, é um simples pedido de reconhecimento do trabalho que ele tem feito na comunidade católica assisense, na Diocese de Assis, levando o nome da nossa cidade, honrando aquilo que é o berço, né, da nossa diocese, a cidade de Assis, levando o nome de Assis, levando o seu talento, como eu disse, sua espiritualidade, o seu testemunho de vida, e que escolheu Assis para formar sua família e aonde nasceu suas três filhas. Nada mais do que reconhecer o trabalho dele e que possa continuar levando a palavra de Deus, o seu testemunho, sua alegria, sua música, verdadeiramente como Betinho de Assis. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o projeto 04/2016 dos vereadores Adriano Luiz Romagnoli Pires e Cristiano Santilli. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os vereadores que forem favoráveis ao projeto respondam sim
e os que forem contrário, respondam não. Com a palavra Zé Luiz. Adriano Romaioli Pires. Voto sim. Alcides Coelho. Voto sim. Alexandre Vêncio. Voto sim. Arlindo Alves de Souza. Voto sim. Bento Carlos de Oliveira. Voto sim. Claudecir Rodrigues Martins. Sim, juntos somos fortes. Cristiano Santilli. Voto sim, com declaração. Edson de Souza. Presidente, voto. Edson de Souza. Meu voto é sim. Eduardo de Camargo Neto. João da Silva Filho. Voto sim, com declaração de voto. José Luiz Garcia, voto sim. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli vota sim. Reinaldo Farto Nunes. Voto sim. Tiago Hernandes de Souza Lima. Voto sim, com declaração. Valmir Dionísio. Voto sim. O projeto de decreto legislativo 04/2016, dos vereadores Adriano Luiz Romaioli Pires e Cristiano Santilli, tiveram, por unanimidade, 14 votos favoráveis. A declaração de voto, o Claudecir. Ah, sim, verificando a ausência de um vereador. Ah, tá. Então, a declaração, o Cristiano. Senhor presidente, quero agradecer a todos os demais pares, né, e só ressaltar que nós ficamos felizes com a aprovação e reconhecimento de mais um assisense de coração que escolhe aqui nossa cidade para levar o nome dela aos demais lugares do Brasil e do mundo. É uma felicidade poder homenagear alguém que presta serviço para a nossa cidade também. Obrigado. Também declaração de voto do professor Tiago. Vereador Pastor Edinho, primeiro, por razões mais que justificadas no projeto, me posicionei favoravelmente, como faria em todas as outras que são apresentadas pelos colegas vereadores, mas gostaria aqui de destacar a fala do vereador Adriano, que de uma forma muito inteligente, ele deixou muito claro que os trabalhos do Legislativo não podem ser entendidos em apenas em votar leis, independente da natureza. Às vezes, sessões com poucos projetos têm o mesmo mérito, ou até, às vezes, um mérito maior ainda, de significância, tá? Em razão do alto nível dos debates que são travados aqui, independente da visão, da ideologia, enfim, daquilo que cada um dos 15 aqui carrega. Então, vereador Adriano, parabéns aí pela sua fala muito feliz, pela sua leitura muito feliz do momento. Também a declaração de voto, o vereador Timba. Senhor presidente, também conheço o Betinho desde quando veio para essa cidade, através da Renovação Carismática Católica. Tem desempenhado aí, né, um trabalho magnífico, levando o nome, já como foi dito aqui, da cidade de Assis para os quatro cantos aí dos ventos. Né? Esteve na Paraíba agora, nesse feriado de carnaval, pregando lá um retiro espiritual. E conhecido aí como Betinho de Assis, né? Uma pessoa que está aí com toda a sua família. E agora só vem aí consagrar aí, como um assisense aí, também fazendo parte aí da família assisense. Por isso, votei favorável aí a essa comenda. Muito obrigado. Obrigado, vereador Timba e todos os vereadores. Consulto ao segundo secretário se existe vereadores inscritos para explicação pessoal. Sim, senhor presidente. Pode falar o nome, por favor? Tiago Hernandes e, logo após, José Luiz Garcia. Tiago Hernandes tem 10 minutos para sua explicação pessoal, não podendo ser apartado. Bem, senhor presidente, vereador Pastor Edinho, venho a esta tribuna. Não farei aqui as saudações, uma vez já as ter feito em outro momento. Bem, de uma forma muito respeitosa a todos, mas também de uma forma bastante clara e objetiva,
assim que eu pretendo conduzir esta minha abordagem. Eu venho aqui a essa tribuna, dentro do momento chamado Explicações Pessoais, que para aqueles que nos estão acompanhando pela televisão, você em casa, ou pelo rádio, ou pelo YouTube, né, pela internet, perguntam qual que é a finalidade desse momento de Explicações Pessoais. É trazermos aqui assuntos, debatermos situações, as quais tenhamos sido aí indagados de alguma forma por cidadãos, por munícipes. E nesse momento aqui eu falo a respeito da SEI, que é a Comissão Especial de Investigação, constituída para investigar denúncias de irregularidades em merenda escolar no município de Assis. Bem, como é do conhecimento de todos, e eu tenho certeza mais do que plena em que todos os membros desta SEI vão conduzir os trabalhos, o objetivo principal da mesma, como o próprio nome diz, Comissão Especial de Investigação, consiste em investigar os fatos. E nesta caminhada, nesta toada, no último dia 2, eu recebi em meu celular uma mensagem do vereador João da Silva Filho, com o seguinte dizer: hoje, às 13h30, reunião para elaborar matéria da SEI, se possível, paletó e gravata. Aí, eu não falava onde, mas eu acreditei que fosse aqui, entrei em contato depois na Câmara, dizendo que fosse aqui. Aí eu perguntei: matéria no jornal ou TV? Né, vamos fazer sexta, cedo, quando poderei. Pode ser? Quero estar presente. Aí o mesmo respondeu, no pleno gozo do direito: não dá para ser, né, não dá, tem que ser hoje, até como resposta para a sociedade. Aí estava lá, jornal e TV. Bom, até aí, essa coletiva, a imprensa, não constituiu em um ato específico, peculiar da SEI, da sua atividade final, que é a investigação. Mas, no ato da constituição da SEI, isso, como todos os vereadores aqui, os 15, além dos trabalhos no legislativo, também tem suas outras atividades profissionais, sejam elas das mais variadas ordens e naturezas, nós havíamos conversado informalmente a respeito do seguinte: todo o trabalho da comissão, qualquer atividade, às vezes um ou outro não poderia se fazer presente. E foi tranquilo em relação a isso. Mas nós tínhamos combinado que todo agendamento de qualquer atividade seria feito com antecedência. Eu entendo a preocupação do vereador Timba em trazer aqui a resposta de imediato à sociedade em relação aos trabalhos da SEI. Entendo e respeito. Mas eu entendo também que não havia a necessidade desta urgência tão grande de um dia para o outro. Acho que não havia necessidade. Eu acho que nós tínhamos que seguir aquilo que foi o quê? Acordado. Olha, vamos marcar? Vamos. Fulano, você pode ou não pode? Tranquilo, independente do vereador. Ninguém aqui está questionando nada, tá? Ah, por que você não saiu na foto? Eu não fui eleito para sair na foto, até porque eu não sou modelo. Todos nós aqui fomos eleitos para trabalharmos e darmos respostas, como cada um aqui, dentro da sua alçada, da sua esfera de atuação, assim o faz, e com todo mérito, com toda a dignidade, com todo louvor. Mas por que eu venho aqui a essa explicação? Quando houve essa iniciativa, desta coletiva, me perguntaram o porquê que eu não estava presente. E aí perguntaram: ah, mas você não vai investigar, só vai ficar de corpo presente? Não. Estou deixando muito claro aqui
que independente de qualquer questão, de qualquer natureza, e é bom que a sessão é gravada, isso está registrado. Nós vamos trabalhar sempre em cima, como a comissão inteira, tenho certeza disso, todos os membros, em cima dos fatos e da legalidade. E as responsabilidades sejam atribuídas àqueles que forem de direito, caso haja a necessidade dessas atribuições de responsabilidade. Gostaria aqui também de agradecer o apoio do nosso departamento jurídico, aqui personificado pelo procurador Dr. Daniel, tá? Que entrei em contato assim que soube desta reunião para me auxiliar juridicamente na elaboração de um texto justificando. Gostaria de agradecer aqui também a nossa presidente, a nossa diretora, Daniela, tá? Que também me auxiliou na elaboração no sentido de encaminhar ao presidente, pastor Edinho, e agradecer ao presidente desta Câmara, vereador pastor Edinho, por ter solicitado a leitura pública do texto de justificativa da ausência desse que aqui fala, que deu-se em razão de compromissos profissionais previamente já agendados. Então, fica aqui o registro, tá, do fato, tá, e reiterando o meu total apoio e dedicação, vereador José Luiz, aos trabalhos da comissão, que eu tenho certeza que serão conduzidos por todos da forma mais correta possível. Tá? E estamos sempre aí, em pé e à ordem, para a justiça. Obrigado. Obrigado, vereador Tiago. Agora, o vereador José Luiz Garcia, que também tem 10 minutos, não podendo ser aparteado. Senhor presidente Edson de Souza, nobres companheiros vereadores, público presente e que nos assiste pelas mais diversas mídias. Acabei me inscrevendo para explicações pessoais, pelo fato da comissão especial de inquérito, que já está constituída e ainda não instalada, ser presidida por mim, e como foi falado dela, eu gostaria de fazer alguns esclarecimentos para evitar também qualquer tipo de interpretação errônea da situação comentada. Semana passada, não me recordo o dia, o pessoal da imprensa entrou em contato na Câmara que gostaria de fazer uma matéria sobre a SEI. Entrou com o vereador Timba, que aqui se encontrava, e imediatamente ele me ligou. Senhor presidente, o pessoal quer fazer uma matéria da SEI, você pode vir aqui de 1h30, 2 horas? Eu falei, nossa, não posso. Tenho um monte de compromisso pessoal. Mas eu vou. Eu tenho meu mandato de vereador a zelar, e eu falei, eu vou, pode marcar que eu vou. E, por favor, avisa o presidente da Câmara e todos os membros, aquele que puder vir para comparecer, para a gente fazer essa matéria, que eu já imaginei que uma matéria em televisão, em rádio, era da divulgação. A Rede Record me ligou, que não pôde vir fazer a imagem, me ligou, falei pela TV Record, e pedi, avisa o presidente da Câmara e avise todos os membros da Câmara. Avisei o Adriano Romagnoli, avisou o Edinho, o Tiago, Valmir Dionísio esteve presente. O Adriano Romagnoli não pôde comparecer, mandou uma mensagem dizendo que não poderia, e o professor Tiago mandou um e-mail dizendo que, considerando principalmente, não se trata de ato específico da comissão no andamento dos trabalhos, mas tão somente uma reunião informal para a prestação de contas, peço que justifique a minha urgência, né, com a leitura desse e-mail durante a coletiva. Então, é uma coisa natural. Eu acho que vai acontecer muito. Já não é a primeira SEI que eu presido. Faltam, as pessoas faltam mesmo. Infelizmente, ou felizmente, acontece. Tanto é que o vereador Camargo, pelas tantas atividades que tem, ele saiu da comissão. Então, infelizmente, vai acontecer muito disso. Eu gostaria que os membros da SEI fossem compreensíveis nessa situação. É uma coisa simples, gente, é uma coisa normal. Se a imprensa quis fazer uma matéria, não foi eu que convoquei a imprensa. Ah, vou convocar a imprensa para fazer uma matéria na Câmara amanhã. Não, a imprensa entrou em contato, gostaria de falar com o presidente da SEI, me ligaram, larguei o que eu estava fazendo e vim. E falei, convida a todos, que eu poderia vir sozinho fazer a matéria, podia falar, passa aqui em casa, faz comigo a matéria. Convidei todos, inclusive o presidente da mesa, porque a comissão, como ela não está ainda instalada, ela está constituída, fiz questão que o presidente da Câmara também estivesse presente.
Fizemos a matéria com tranquilidade, o site da Câmara acabou publicando também a matéria, a TV Record fez uma fala da matéria. Enfim, uma coisa simples. Então, eu gostaria de esclarecer somente isso. Vai acontecer momentos que eu vou convocar para coitivas, para sairmos em diligências, e vou convocar com antecedência, existe a documentação formal, vou fazer de tudo para que isso exista. Mas vai existir fatos emergenciais. Quero convidar os membros da mesa que vai existir fato emergencial. Uma diligência de emergência, um fato que tivemos que estar naquele momento em determinado local, e eu vou ter que ir, vou convidar todos, falar, gente, nós temos que estar em tal local que está acontecendo uma situação importante e precisamos estar lá. Então, aquele que puder sair do serviço, da sua atividade, vá, o que não puder, não tem problema nenhum. Não existe ali uma obrigatoriedade de quórum. Então, só gostaria de esclarecer isso, que a convocação da imprensa, não fui eu que fiz a convocação para vir dar matéria aqui exclusiva nenhuma, foi a imprensa que procurou. Eu imediatamente falei, chame todos os membros da comissão e o presidente da Câmara. Fomos na sala do presidente, fizemos uma fala ali com o repórter do Assis City, o único que compareceu também. TV Record foi por telefone, me ligou, não sei se ligou para outros membros também. Me ligou, falei o que tinha que falar, que a comissão agora espera a sua instalação oficial com a publicação do Diário Oficial, que ela está constituída, e que todos os atos que a mesa, que a comissão tiver que fazer, logicamente que eles seguirão todo o rito. Nós temos aqui nossos advogados, uma competência muito grande, a nossa assessora jurídica, na CEA, a Helene, os trâmites normais. Hoje eu liguei para ela perguntar se tinha vindo a publicação, falou, estou olhando de meia e meia hora aqui, ver se eu consigo ver a publicação, ainda não vi a publicação. Então, aceito, tenho certeza que vai correr de uma maneira tranquila, e vai acontecer vezes que talvez também não possa ir. Vou ligar para você, ó, vão lá e resolvam isso, porque pode acontecer. Vou tentar me empenhar ao máximo no cumprimento da função de presidente da CEI para estar presente em todos os fatos. Então, só quero deixar esclarecido que não foi eu que convoquei a imprensa que quis vir fazer a matéria para que saísse nos jornais e televisão, e eu convidei todos os membros da mesa. Então, acho uma coisa muito simples, que quase criaram aqui uma polêmica de partido político, fiquei até preocupado, mas a fala do vereador Tiago foi uma fala tranquila, ele expôs o que aconteceu, mas eu me preocupei muito, falei, puxa vida, a CEI nem começou, já está existindo algum tipo de política no meio dela, não é uma CEI política, ela é uma CEI que foi instalada, é uma denúncia a nível nacional, nós vamos investigar, se chegar ao fim não tiver nada, arquiva, se tiver ao fim tiver, damos sequência, vamos montar. Então, eu tenho certeza que todos os membros dessa comissão são pessoas capacitadas, são pessoas que vão cumprir o seu papel, independente de partido político, tenho essa convicção. Também gostaria de deixar isso bem claro, jamais vai ter algum tipo de distinção, porque na CEI ficou oposição e situação, não existe isso. A CEI é para uma comissão de investigação, e nós vamos investigar os fatos. Temos aí 180 dias, vamos fazer com bastante tranquilidade, e vamos procurar chegar no final, pelo menos dessa vez, conseguir mostrar para a população realmente o que aconteceu com relação à compra de merenda escolar. Também esclarecer a população que não é só sobre um determinado produto que nós vamos fazer, nós vamos analisar todas as compras da merenda escolar que possam ter algum tipo de irregularidade. A denúncia da abertura da CEI foi com relação à aquisição de produtos para merenda escolar no município de Assis. E nós vamos investigar isso aí desde o ano de 2013 para cá, que é a data que possivelmente iniciou aí essas possíveis irregularidades com essa empresa produtora de suco aí que fornece o município de Assis desde 2013. Então, é uma comissão tranquila, confio em todos, tenho plena convicção, e que se surgir qualquer tipo aí de contratempo, por favor, liguem para mim, fale, ó, presidente, está acontecendo assim, não estou gostando disso. A comissão existe para isso, nós somos parceiros, somos amigos do Legislativo, amigos do povo de Assis. Então, vocês ligam para mim. Não precisa pôr em público aqui que sei lá o quê. Então, senhor presidente, era essas considerações que eu gostaria de falar, eu encerro minha fala. Obrigado, vereador Zé Luiz Garcia. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Tiago. Eu acho que... Acho não. Quem acha, não tem certeza. Acredito que essa abordagem... a qual tivemos aí a chance de expor aquilo que cada um estava sentindo, seja no coração, seja na alma, tenha sido um momento importante, né, para, inclusive, que não fiquem assim, situações de mal-estar para a condução dos trabalhos. Ambos que usaram a tribuna, usaram de uma forma muito respeitosa com as partes e deixando claro aqui o apartidarismo na condução dos fatos. Então, vereador José Luiz Garcia, presidente da CEI, que estará investigando questões ligadas à aquisição da merenda escolar, conte comigo, tá? Como também vereador Adriano, outro membro da comissão, vereador Timba, né, e o vereador Valmir Dionísio, contem naquilo que tiver ao meu alcance. E como
bem citado por Vossa Excelência. Durante esses 180 dias, com certeza, tanto eu como os demais podem ter situações profissionais aí que, como já bem sabem, não dá para viver de política. Nós temos as nossas profissões e alguns compromissos, infelizmente, né, não tem como serem adiados, principalmente quando envolve o cumprimento de turnos e jornadas. Obrigado. Obrigado, questão, vereador Thiago. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Reinaldo Nunes. Eu acho que poderíamos fazer uma consulta, porque é inaceitável não começar o trabalho porque aguarda-se a publicação no Diário Oficial que não sai. É a mesma coisa que alguém mata o outro, a polícia fala assim, não posso correr atrás do bandido, porque ainda não fizeram o boletim de ocorrência. Então, eu sei que a legislação prevê isso, agora é inaceitável uma coisa. Nós já estamos há 10 dias que foi instalada a CI. Se eventualmente tivesse alguma pista de irregularidade, essa pista já sumiu, já desapareceu. A cena do crime já foi alterada, se é que houve crime. Mas, enfim, a minha indignação não se resume, claro, obviamente, à não instalação por nenhum dos membros da CI, a quem respeito todos, mas esse atraso inaceitável, quase que injustificável, da publicação no Diário Oficial. E talvez possamos mudar o regimento, algo, ou a própria lei orgânica, que bastaria a fixação de uma portaria no prédio da Câmara e da Prefeitura para a comissão poder trabalhar. Se esse Diário Oficial não sair, não vai ter comissão. Um absurdo. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Adriano Romagnoli. Também queria citar embaixo as palavras do vereador português, porque eu acho que essa demora na publicação, na efetivação dessa CEI, é uma mordaça no Poder Legislativo. Acho que superior de qualquer outra lei que possa existir. Né? A partir do momento que você tem o Poder Legislativo instaurado oficialmente algo, isso tem que ser automaticamente colocado para produção. Acho que qualquer desculpa de demora e etc e tal, é sinônimo que tem muita coisa errada. É uma mordaça no Poder Legislativo, ao Poder Fiscalizatório, Poder Legislativo e tudo mais. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Zé Luiz Garcia. Senhor presidente, diante dessas argumentações importantes dos nossos companheiros, diante dessas argumentações importantes aí do vereador Reinaldo, do vereador Adriano, na qualidade de presidente da comissão, eu solicito que vossa presidência peça para que o nosso secretário possa solicitar emergencialmente e urgentemente um parecer jurídico do nosso departamento jurídico com relação ao andamento dessa CEI. Se realmente temos que aguardar embasado, não sei se tem um artigo, se tem uma lei, se é a Constituição, porque hoje a ata foi lida. Então já é pública a CEI, já foi lida a ata, foi aprovada a ata, para que a gente possa saber se realmente temos que ficar para evitar que qualquer ato da CEI possa ser impugnado numa possível irregularidade de contrato. Então, que o nosso departamento jurídico possa fazer um documento formal específico sobre esse assunto do início oficial das atividades. Então, eu solicito que o departamento jurídico faça um parecer sobre isso, para que a gente possa entender aonde que está embasado, se é no regimento interno, se é na Constituição Federal. Então, vamos aguardar essa providência que a gente solicita. O nosso secretário vai estar anotando e vão consultar o jurídico dessa casa. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Senhor presidente, também estou de acordo com as manifestações dessa casa. Só para nós termos uma noção, recebemos agora aqui o Diário Oficial no dia 4 de janeiro. Então, ele chegou agora. Então, veja bem que isso aí vem prejudicando já o município de Assis, já em todos os aspectos. É, isso aí é a publicação imediata. Agora, o que nós não podemos aceitar é o que está acontecendo em Assis. É, isso aí, imagina as licitações e outras coisas mais, o que vem acontecendo com esse atraso aí. Então, é preciso que essa casa tome as providências urgentemente para que possa aí regulamentar e trazer tranquilidade, não só para essa casa, mas para todos aqueles que usam a Prefeitura Municipal de Assis e precisam de uma publicação, que também há muita reclamação desse ato, que a Prefeitura não cumpre. Muito obrigado. Pela ordem, vereador Alexandre Cachorrão. Senhor presidente, eu quero aqui ressaltar aqui as colocações do nobre colega, vereador Thiago, também parabenizar o início das atividades da CEI. E o Thiago vem se preocupando em participar, em ter uma participação efetiva dentro desta CEI,
Por isso que eu entendi as suas colocações de forma tranquila, de forma respeitosa, e a sua preocupação em estar participando desses trabalhos. Né? Sugiro, senhor presidente, que eu acho que é muito fácil de estar resolvendo para as próximas ocasiões, né? Como o vereador Tiago tem uma agenda mais ocupada por questões dos seus horários de aula, né? Mas que consulte, primeiramente, né, se tem algum horário que ele possa estar participando, alguns horários que ele possa participar e depois marcar com os demais, né, que corre o risco de marcar um e ele não poder naquele momento. Acho que é simples de resolver e tenho certeza que a SEI vai correr aí com a maior tranquilidade, né, e os fatos serão apurados com certeza. Mas eu quero parabenizar no geral aí a movimentação de todos para que as informações apareçam. Obrigado. Obrigado. Com certeza a comissão vai ter sempre esse diálogo entre os membros. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho. O português já deixou nervoso aqui. Senhor presidente, também quero elogiar o trabalho do vereador Tiago. Nós ouvimos atentamente as duas situações, tanto o presidente da comissão e o vereador José Luiz, como o vereador Tiago. Ouvimos também atentamente essa semana de algumas pessoas que querem ver o circo pegando fogo, dizendo que o vereador Tiago vai sofrer porque é o único da situação. Entendo que nem situação, nem oposição existe na comissão, como o próprio vereador Zé Luiz disse, é para a população. Entendo que o vereador Tiago, por ser do partido PSTB, tem uma cobrança maior, mas pode contar com, né, os vereadores que não estão fazendo parte também, porque eu tenho certeza que você está sendo bem acolhido, mesmo porque um jovem precisa de apoio, né, um jovem político e muito inteligente, como também os outros quatro também, vereador Valmir, vereador Adriano, Timba e também o vereador Zé Luiz, que pode contar com o G6. Então, a gente está aí para fazer o trabalho que juntos somos fortes. Juntos somos fortes. Então, a gente precisa disso dentro dessa casa de lei. Né, então, vou repetir mais uma vez, atentamente de algumas pessoas que quer que essa casa pegue fogo, porque diz que o vereador Tiago ia sofrer porque é da situação. Entendo que não. Nós precisamos mostrar para a nossa sociedade, para a nossa população, que a casa de lei é séria, independente de quem for, se é do PT, PSDB, PR, enfim, tem que dar uma satisfação para a nossa população. Obrigado, vereador Claudecir. Queremos agradecer o público presente, né, que também deixaram seus nomes na portaria. Sejam sempre bem-vindos a essa casa de leis. Senhor presidente, eu sou presidente, né? Uhum. Faz parte. Queremos agradecer a Rádio FEMA 105,9, também a TV Câmara, canal digital 61.6, também a TV Cabo, canal 7. Também quero, já encerrando, quero parabenizar a Bruna Viquitinho, coordenadora regional do grupo de jovens da Igreja Quadrangular, que fez um brilhante trabalho na Escola Xereta. Cerca de 500 jovens de toda a região tiveram nesses 4 dias ali no Congresso, conectado em Cristo. Deus abençoe pelo brilhante trabalho, que Deus continue te dando sucesso. Não havendo mais oradores para falar em explicação pessoal, sua proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis encerra seus trabalhos. Conforme a resolução número 83/2003, passaremos agora a oração do Pai Nosso com o vereador Alcides Coelho. Pode ser o Alexandre. Isso. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Pela ordem. Só para lembrarmos que hoje, no dia 10 de fevereiro, comemoramos 90 anos de Monsenhor Floriano. Então, que a gente pudesse colocar nessa oração os 90 anos de vida desse homem de Deus, pela dedicação de sua vida inteira às causas sociais, às causas da saúde, às causas religiosas também. Né? E lembrando que no sábado haverá na Catedral de Assis uma missa, né, em homenagem aos 90 anos dele, e depois seguirá também uma homenagem especial mesmo. Então, que a gente possa agradecer pela vida desse homem, 90 anos hoje, dia 10 de fevereiro de 2016. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho.
Senhor presidente, esse Pai Nosso, eu gostaria de ser voltado à família. Eu não tenho o nome dele exato, mas a maioria das pessoas conheceram o Pardal, funcionário que trabalhava lá na Auto Capa Cristo Rei, né, faleceu no dia de hoje, muito novo ainda. Então, que esse Pai Nosso seja voltado a essa família e mais outras pessoas também que perdeu seus entes queridos. Então, é uma casa do povo e que essa oração seja voltada a essa família. Também nessa oração, para Deus fortalecer os irmãos da Assembleia de Deus e também os familiares do pastor José Maria de Oliveira, que partiu para o Senhor ontem. Oração do Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Uma boa noite. Encerrada a sessão. Deus abençoe. Uma semana abençoada para todos. E que o vereador Eduardo...